a cara do gol vai chegando aqui na Rubro News TV na Dis TV falando tudo sobre o grande fla-flu de amanhã vai definir o finalista o primeiro finalista do campeonato carioca ó o sub-20 chegando na final da Libertadores é campeão de mais da Libertadores zoei muito o Gabriel com isso a meninada chegou na final depois de uma virada fantástica contra o Rosário Central Vai enfrentar outro argentino, Boca Juniors, que é o atual campeão do torneio. Grande final, domingo, 15 horas. Né? O Flamengo joga sábado pelo profissional. Então a galera vai poder assistir em peso aí. Ah, os Meninos do Ninho, né? Na final da Libertadores. Tem Mercado da Bola, notícia atualizada sobre o Oscar. A Raíza Simplice usou as redes sociais dela para atualizar sobre a informação. Tem muito mais coisa pra gente poder falar. Questão de estádio. Hoje é sexta e eu tô com sede. Não sai de não daqui a 15 segundos a gente volta. Não vai ser aguinha hoje não, hein? Fica aí. Flamengo É isso aí, senhoras e senhores, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam muito bem-vindos aqui a Mais uma cara do gol na Rubro News TV. Muito obrigado pela audiência, todo mundo que tá chegando aqui no canal, esse negócio de empurrar o like no Pitch, é, com vontade, amigo, empurre com vontade, é isso aí. Vamos, obviamente, falar tudo sobre as informações do Clube de Regatas do Flamengo, dar uma pincelada em relação ao estádio, tem mercado da bola, tem libertadores sub-20, tem algo pra poder pontuar. E, ó, pra desespero dos tricolores, o teu amigo tricolou, pitch. Já para depois passar a bola para você e a voz para você introduzir lá ele na galera suas primeiras palavras. O Fernando Diniz pode colocar o mesmo meio-campo contra o Flamengo. É Renato Augusto e Ganso pode ser titular de novo. Que momento, hein? Muito bom dia, boa tarde, boa noite, Pichola. Eu fico triste com a notícia dessa. Muito triste, né, Júlio? Muito triste. E não é porque eu estou rindo que eu não estou sofrendo, né? Com esta notícia, mas o sofrimento é zero. E muito bom dia para você que está assistindo na Cara do Gol, Rubro TV. Vai deixando o teu like, é muito importante para ajudar a entregar a live para mais pessoas. Falaremos muito de Flamengo. É, teremos um convidado também especial daqui é... a pouco vocês saberão. Dois reais ou um convidado misterioso? <laughs> não tem jeito, Júlio. E ó, vocês é tu sabe, né? Sextou, o ex-jogador uhum. búlgaro fica mais solto que o Nico dela com os que de campo do Flamengo, posso, tá? Ah, e eu, eu vou falar pra galera que tá assistindo a gente. Pô, sabe que que? o quê? Juli, o Julião agora é empresário do Pitch também no ramo do futebol, é, pô. É, Recebeu a proposta pra jogar no Azerbaijão. Azerbaijão. <laughs> Azerbaijão. E eu tô fazendo um cursinho preparatório pra aprender a falar o nome. Por isso que eu não, que eu a, não vou revelar. É, a gente ainda tá, é. tá analisando a proposta, é, exatamente, né? Exatamente. Questão de exatamente, tempo de contrato, é. salário. E. e... E agora a base é a negociação que o Neymar fez, né? Sempre que eu tiver de folga, eu tenho que ter um ônibusinho ali para conseguir pagar. Pra... Não, já já até com o Neymar, né? Irmão? Comigo é busão. É Tem um transporte coletivo ali para eu poder curtir as minhas férias. Estamos negociando aí férias e folgas aí. Assim. A gente fica muito feliz, a gente sente até tristeza quando não vem aquele haterzinho, né? Então, primeira mensagem do dia pro hater, vamos bater palma para o hater, né? Regivaldo Lima, que é o pior jornalista, o pior youtuber, deveria mudar o nome do programa e colocar Gabriel da Like. Só que eu sou o Júlio Miguel, tá? Só pra avisar aqui. Errou! É, é. Mas tamo junto, obrigado pelo seu elogio, pelo seu carinho, tá aí. Obrigado, hater, tamo junto. Sexta-feira, né, amigo? É, climazinho, gostosinho. Pô, vamos tomar aquele da por enquanto só na água. Quem não ficou por rico, rico. A, até agora, ó. Tá quase. Quem não ficar rico, até, até meio-dia esquece, filho. Esquece. É o Santos é já tá ar, falando ele. aqui pra você. Se o Picho jogou na Bulgária, eu joguei na Romênia. É isso, pai. É isso. Todo mundo jogando na Europa. Isso que importa. Ganha euro, porra. Tá ganhando dinheiro, porra. Exato, tá ganhando euro. Não, hoje eu mandei. Eu, hoje não, né? eu mandei uma mensagem pro Thiago Asmar quatro dias atrás. Ele fala, Julinho, eu tô um pouco enrolado. Eu falei, porra, tô vendo, tá ganhando euro, né, viado? Porra, tá respondeu quatro é. dias depois. Beijão pro asmar aí, tamo junto. Seguinte, ó, antes de começar a primeira pauta, que a gente vai começar logo o mercado da bola. Boa, logo torando amigo. Pra dentro. Felipe Melo não vai jogar contra o Flamengo. Sentiu um probleminha. E segundo aqui, ó, o Pedro Henrique tá falando. Felipe Melo está fora. Está com uma pequena lesão. Ele correu. <laughs> Não sei se ele correu. Você tá lesionado ele não deve estar tá correndo. Aliás, o Felipe Melo já tá correndo há muito tempo, né? É. é tá correndo. Correr é tá, subje... subjetivo, de muleta, né? De muleta. Tá correndo menos que o Onda. O tá, Onda Braga, <laughs> olha que o Onda Brago tá aqui, ó. Porra, só soltando a musculatura, tá é devagarzinho. Isso, cadenciando. Porra, tá maluco, esquece, ó. A galera falou aqui que ele. A, a fonte que deu essa informação é o canal Sentimento Tricolor Os caras são bem informados. Vou começar antes de falar a situação, não é nem pauta. Felipe Melo não jogando. Marlon é dúvida. Thiago Santos expulso. O André deve fazer a zaga com o Santos Manuel. Ai. O Manuel tá com a bunda, irmão. maior que a do Gabigol. Ele é forte, né? Ele é forte. Ah, é forte, é forte. Quando eu sou, eu sou gordo, eu sou gordo. né? Quando o Júlio tá gordo, é, ele não é forte. o Manuel tá uma baleia, irmão. O Manuel é forte, beleza. Meu tipo, ele tá com a bunda. Maior do que ele Sheila carvalho, pô. Pelo amor de Deus, irmão. Ele tá com a bunda astronômica. Que isso, cara? A bunda é bonita, inclusive. Que é isso? <laughs> uma bunda gigante. Pelo amor de Deus, ah, é. Hoje é sexta-feira, cara. Hoje Deus pode, Que pô. papinho, hein, cara. Que Irmão, o cara que tá loucura. gordo. Hein, Imagina a coisa. zaga Manuel e André. Manuel. É, vai pro céu mesmo. Porque não tem jeito. <laughs> vai. vai pro céu. Cara, é, é, é uma zaga que terá muita, muita fragilidade. É, o André, jogando de zagueiro, cara, é, vai acabar deixando muito espaço é baixinho, ali né? pro Flamengo se sentir à vontade. O Flamengo buscou muito o jogo aéreo Nessa essa primeira partida aí da semifinal, né? É, tanto é que o, que, que o Pedro cabeceia uma, depois Sim. o Cebolinha vai, consegue também fazer o gol. Aliás, o Pedro, ele cabeceou duas, né? Que tem um cruzamento do Luiz Araújo, que, que ele raspa na bola. Então, o Flamengo explorou muito isso. Se o André jogar de zagueiro com o Manuel, tenho certeza que o Flamengo vai voltar a explorar isso também. E o André acaba dando uma dinâmica diferente ao Fluminense, né? Uma saída de bola que. É, tirando o Felipe Melo, não tem nenhum outro jogador que tenha essa capacidade ali, né? É, e o André ajuda também o Fluminense a ser um pouco mais sólido Nessa saída de bola, entretanto vai ficar muito vai sobrecarregar não, o André, cara. Porque o Fluminense... André é volante, o melhor que ele tem é no meio. E aí, quando o Diniz tá desesperado, recua ele pra zaga, geralmente tira um dos zagueiros, até o Felipe Melo. Então ele vai jogar nada do Felipe Melo, o Manuel vai substituir, teoricamente, Thiago Santos e Marlon. Aí fica Manuel. Tem o Antônio Carlos também. Eu, se eu sou o Diniz, eu vou com a zaga eu tô, cara. Mas eu, assim, eu, eu, eu não posso abrir mão do André, irmão. Se eu sou o Diniz, eu boto a zaga horrorosa com o Antônio Carlos e Manuel. Manuel. É. E boto o André de volante é. pro lado do bate Cara, o pessoal tá falando que ele tá pensando em botar o Renato Augusto e Ganso. Aí, aí, aí é mano, quis. Cara, é mas sabe acha. qual é o problema? É que, assim, que eu é. vejo muito o José Ilan, José Ilan tricolou, pô, trabalhou na Fox, grande José Ilan, Grupo Globo. Cara, o Diniz, ele é um pouco, como é que se diz, cabeça dura no sentido lá, ele de, de ser um cara muito turrão, velho. Ele é, porra, ah não, deu errado, vou tentar de novo, vou tentar de novo. Mas você tá falando uma assim, semifinal do Carioca, é o problema do Flamengo tá é que o Flamengo se O Flamengo tem uma grande vantagem. Mas ele é, irmão, ele não aceita quando erra, entendeu? Ele gosta de persistir no erro, enfim. Cara, se colocar de novo, meu irmão, Renato Augusto com o ganso, com a zaga, é. com o Manuel, que não joga um tempão, o André, que é o melhor de volante na zaga, meu irmão, vai tomar. Isso é benéfico. Sapuletada. Isso é benéfico 200% para o Flamengo, Júlio. Porque Renato Augusto com, com o ganso e mesmo com o André de volante ou zagueiro, você vai sobrecarregar demais esse volante. Teimoso, tá da é teimoso. Teimoso, sim. É, ele tem boas ideias, o, o, o Diniz, só que tem alguns jogos que, cara, assim. Que a ideia não vai ser legal. A tua ideia é ótima, mas você tem que se adaptar, cara. Por exemplo, contra o Manchester City. Desculpa, você não pode jogar como você joga. Nenhum clube que enfrenta. Cada City. adversário tem que O clube, tomar, né? obviamente, é sem tanto poderio, né? É, muda completamente a sua forma de jogar para enfrentar uhum. o, o Manchester City. O Liverpool Sim. ali muda uma coisa ou outra, mas tem um timaço, enfim. O, o Real Madrid, quando vai enfrentar o Manchester City, tem um timaço também, não muda tanta coisa. Mas, cara, o Fluminense, quando vai enfrentar um Manchester City, ele tem que mudar basicamente todo o seu jogo, velho. É jogar por uma bola, jogar feio mesmo, se você quiser ganhar. Se você quiser, ah, não, a minha ideia é fantástica e tudo mais, é beleza, você vai lá e perde, toma gol com 30 segundos, enfim, é, são escolhas, né? E o Diniz, geralmente, ele ele prioriza o estilo de jogo dele, que é um estilo de jogo, né, a gente não pode dizer que tá dando errado, que conquistou é, a Libertadores, é. conquistou uma Recopa, mas é, falta dosar, é, ter um equilíbrio, na verdade, entre, entre manter a ideia, a filosofia e se adaptar também ao que o jogo pede. Alguns jogos pedem é, é, jogadores com características diferentes. Se, se, se ele mantiver Renato Augusto e Ganso, ele vai ter muito problema. Já, ele vai ter muito problema. Já. Ó, tem um, uma mensagem do nosso... É, o Fábio Júnior Ferreira, ele é membro da Rubro News há 10 meses, cara. Pô, muito obrigado pela moral, pelo Tamo carinho. junto, irmão. Pô, fantástico. Aliás, quem quiser se tornar um membro aqui da Rubro News também, tem o link fixado na descrição. Então, vá lá. Clique, se torne membro da Rubri-News, tem é, prioridade também nas mensagens, a gente vai realmente inserir no Campeonato Brasileiro vários prêmios, como participações de jogos, né? Você vai no jogo com a gente, vai participar da bancada, tem muita coisa bacana, então se torne um membro aqui da Rubirão News. Ele mandou uma mensagem assim: Gerson com cateter corre mais que o Ganso. E Renato Augusto juntos. E tá se referindo porque o Gerson fez aquela cirurgia, a gente Sim. questiona que o Gerson é lento, mas de fato, não é. Não é um jogador também tão rápido e assim é temeroso o um meio campo aí com o Ganso e o Renato Augusto. O pessoal também tá mandando mensagens aqui falando que o Flamengo tinha que ir para dentro do Fluminense, independentemente da vantagem. Cara, deu treta no Flamengo Rossi, pediu rescisão de contrato. <laughs> Você cai. Ele, é, vamos ler. Ele alegou que não joga. <laughs> Caro, tem uma mensagem muito bacana. Primeiro, mandar um abraço pro Sábio Araújo, tava, tava faltando ele aqui. Primeiro que eu li o hater, né? Ele falou, pô, é. na paz do senhor, Julião, mas hoje eu já cheguei chutando a porta. <laughs> um abraço aí pro Sábio Araújo, paz do senhor. <laughs> Ô, Julião, inclusive, é, esse comentário do André Ricardo, é, se o Tite fosse o treinador do Flamengo no início do ano passado. O Riquelme teria liberado o Rossi. Para o Flamengo direto, né? Não teria mandado para o Nasser e tudo mais tal. É porque também lá ele não jogou. Exatamente. Né? E aí ele já, ele já estaria acertado com o Flamengo, porque com o Tite ele não joga. O objetivo é do Riquelme, era mandar ele para um time que ele não jogaria. <laughs> é, é então teria acelerado esse processo. Muito bem pontuado, que é, é. Groselha, é... Isso aqui é informa <laughs> Informação. Uhum. Ó, tem uma mensagem bacana do Bruno Ximenes que tá falando assim: ó. Aí a SPN vai bajular o Diniz mesmo tomando sacolada. É isso aí, irmão, com certeza. Isso aí é deles, né? É. Bom, mensagem do Eduardo Montenegro. Pode botar na tela depois aí, ô Pitch. A gente vai entrar logo. O Pitch não, hoje não. E primeiro assunto a gente vai falar do Oscar. Logo, mercado da bola. Mensagem do Eduardo Montenegro, chat na tela. Fala a verdade, Pitch. Tu que é jogador búlgaro caro, tu corre. <laughs> Essa é boa, vocês tão, só caminha. vocês tão hoje tem Danone, abraço a todos, meu palpite é 3x0 Mengão, tu só caminha, Pedro. <laughs> Essa é boa, hein. Pô, tu tem que dosar, né, mano, tem que correr e só caminha <laughs> mesmo, é. e, só, e só caminhar, não tem jeito, é equilíbrio, mano, equilíbrio. Cara, meu irmão, mano. Não dá pra ser Renato Augusto e Ganso que só caminha. <laughs> Que coisa maravilhosa! Um abraço pro Eduardo Montenegro. Ó, primeiro assunto do programa, Oscar e Mercado da Bot. Até mandou um linkzinho para para Raíza simplista que ela trouxe informações exclusivas, atualizadas, podemos dizer assim. Mas aquele negócio, a Raíza tá bem, né? Vi lá no Pô, Instagram, lá. É Pô, tá no hotelzinho reviso, a, a vista tá ruim. Pô, tá mal, Tá se alimentando mal. Como diria Ronaldinho tá Gaúcho. beijo. Beijo. <laughs> tá bem demais, tá bem demais. Grande raio. Um abraço pra Rai. Mandei a mensagem pra ela, vai que é um linkzinho assim, depende já tá de bobeira na Entre piscina. Entre um mergulho e outro. Pô, tá maluco, tá voando aqui, ó. <risos> <risos> Oi, Júlio. <laughs> enfim, mandei que não quer nada, né? Ou não, a gente já tem. Mas enfim. É, é Splat Sincero bloqueado. Não bloqueia não, cara. Deixa os caras me xingar. Eu gosto, cara. Eu é, gosto desse hater. hater. é ótimo. Deixa eles aqui. Ah, deixa, mano. Relaxa, pô. Ó, nome de Oscar ganha força para o meio do ano. Depois vou pedir para o nosso Snow Brother colocar a foto do Oscar. Cara, informação. Ontem, por incrível que o pessoal zoa muito, mas o Jorge Nicola disse que, inclusive, o Oscar deve assinar para um pré-contrato no meio do ano com o Flamengo. É, a revista Colorada, que é um portal gaúcho que faz a cobertura do Internacional de Porto Alegre, já tinha informado que o Inter está interessado no Oscar. Aliás, ele se destacou no Oscar quando ele foi pra Europa, né? É, o Flamengo já tentou várias oportunidades o Oscar. Parece que dessa. vez o Marcos Braz é um jogador que, que o Marcos gosta, né? É jogador do Bertolucci. Já né? até vestiu a camisa do Flamengo. Já né? vestiu e tudo. só não veio pro Flamengo porque os chineses não liberaram, aqui Faltou né? Aquele... um fax, né? É verdade. A Leila podia ter. Litera... Verdade, né? É. <laughs> Os caras vão te matar mano. É verdade é, E parece que o Flamengo precisa de um meia Precisa de um, de um jogador Isso aí não diminui A possibilidade do Flamengo no mercado Nessa janela do dia 1 de abril do dia 19 né? Informação inclusive do próprio Marcos Braz Falou pra gente no gramado depois do título da Taça Guanabara Mas o Flamengo tá analisando Uma possibilidade de proposta para o Oscar, né? Segundo Jorge Nicola ontem, o Gabriel recebeu informação ao vivo no Olho no Lance, uhum. aqui na Rubro News também, aliás, grande audiência no Olho no Lance, fantástico, uhum. queria agradecer a todos vocês. É... E essa situação do da informação, da raiz que de fato o Oscar já decidiu. Isso a gente já sabia que ele não ficaria mais na China, mas que, esse no me... que nesse meio do ano, possivelmente ele poderia até cumprir o contrato. Mas ele pode assinar um pré-contrato, cara. E aí, São Paulo entrou na briga. Pô, mas em São Paulo meio campo com Oscar e Ramos também. O pessoal diz que eles não querem nada. Enfim, Oscar, na mira do São Paulo, que foi o clube que formou uhum. o jogador. O Internacional, clube de grande destaque no país, né? Antes dele ir pra Europa depois pro futebol chinês. E o Flamengo, que é um clube que já procurou ele em janelas passadas. É... é um jogador de 32 anos, fez carreira na China. Muita gente diz, pô, não quer nada. Cara, eu gosto do Oscar, cara. O Oscar, se ele realmente tiver Focado, porque tá mais que milionário, tá bilionário. Mas se ele tiver realmente com vontade de atuar, de ser competitivo, e, e aí eu sempre bato nessa tecla, cara: tem o Tite. O Tite é um treinador de alta performance, de alta cobrança, competitivo. Não que o Caprini em São Paulo não seja, mas é muito novo ainda, né? É, é, e o próprio Internacional, tem um CUD, é um técnico interessante, importante, um bom treinador, mas é gringo. Então, assim, eu acho que essa situação de ter um treinador com a representatividade do Tite aproxima muito as possibilidades de contratações para o Flamengo também. Isso é fato. Sim. Queria que você falasse sobre isso. Então, a informação inicial do Nicola. Realmente, o, o Gabriel é, recebeu essa informação de um diretor do Flamengo. Não vou falar quem foi. E tem... É, é, não, o Enio, mas é dele informação e é pertinente, tá? Tanto que um diretor de futebol do Flamengo entrou em contato com o Gabriel ao vivo. A gente estava ao vivo. Aí a gente tem que respeitar os profissionais. E a Raíssa também, que é muito bem formada, é, ela inseriu e adicionou mais informações sobre o Oscar. Muita gente vai falar, pô, novela chata, mas é um jogador que o Flamengo deve procurar no meio do ano. E naqueles moldes que o Flamengo gosta, né, Pich? Pode assinar para contrato só pro salário. É. E aí a do Juliano Bertolucci. Bom frisar. Te agrada o nome do Oscar? Isso já tava meio que desenhado, né, Júlio? Quando ele vestiu a camisa lá, disse que, yeah. que queria muito jogar no Flamengo e tudo mais. A negociação quase rolou. É, e o Oscar é muito bom jogador, Júlio. Fui buscar aqui a idade dele, tem 32 uhum. anos. 32, né? É, pode. Pode agregar aí uns três anos tranquilo, até os 35 aí. É, seria o substituto do Arrascaeta, que a gente tanto comenta aqui, que o Flamengo não tem, o Flamengo nunca foi, nunca foi buscar. Na verdade, né, o Andréas é, talvez fosse esse cara, mas jogou como é. segundo homem. E o, e o Arrascaeta sempre esteve numa situação muito confortável é, de, de, de não ter um, um, um substituto ali, né? Confortável no sentido de competitividade. Ele é craque, né? Seria o titular absoluto. Em compensação também, né? Sempre jogando forçado, o Flamengo não, não consegue tratar as lesões dele talvez da melhor maneira possível, porque ele tem que estar tá sempre jogando, quando o resultado não vem, e você conseguir um Oscar, você aumenta muito o nível de competitividade nesse meio de campo, que eu já falei aqui para mim, é o melhor meio de campo do futebol brasileiro, Nico Dela Cruz, Pulgar, Arrascaeta, você agregando com o Oscar, vai ser ainda melhor, velho. O Oscar é muito bom jogador, jogador de, de seleção, jogou gosto dele, cara. jogou na Europa, fez fez um, uma escolha que, que, De vida, né? Que só coube a ele ir pra China, jogar em um, em um, em um mercado ali muito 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 sem prestígio, né? Sem muita visibilidade, ah. é, pra ficar rico. E cada um faz as duas escolhas. Falando Qual? que nem mexe no salário, que ele só sobrevive na China com o um bicho. Pois é, cara. E, e aí, uma, que isso, e aí o, cara, o cara fez essa escolha. Isso, isso não faz menos jogador ou, ou não, mais não. jogador. Ele não desaprendeu a jogar. Mas é fato. Tá jogando numa liga muito fraca, precisaria vir. Ao Flamengo, se readaptar ao futebol brasileiro, muito tempo lá fora, né? a intensidade de um, de um campeonato mais intenso como é o, o calendário do futebol brasileiro. Mas o Oscar seria uma boa contratação, sim, é, pro, até pro futebol brasileiro, tá? Você ter um Oscar aqui agrega demais em visibilidade, em tudo, aumentar o nível técnico do campeonato. E cara, pô, se puder, contrata pra ontem e vai tipo, disputar a vaga com a Rascaeta. E não chega e não chega para jogar não, tá? Diferente da situação do Nico que a gente conversou, do Léo. É, o Nico chegou pra ser titular. Não, chega pra ser reserva do Arrascaeta. Tá falando de substituir o melhor Sa jogador do time. Muita gente tá mandando ídolo. mensagem que o Oscar tá jogando de segundo homem na China. Quer dizer, até pra ser, até pra ser intenso lá na China, ele, Não, vou jogar de segundo homem, né? Vou correr menos. Deixa eu fazer o meu aqui. Cara, é, é uma função em que o Flamengo até vai precisar. O Thiago Maia foi pro Inter depois de uma novela intensa também. Menor, né? Do que a minissérie é. do Leo Ortiz. É. Mas, cara... O Flamengo deve ao mercado. O Oscar consegue fazer segundo homem no meio campo, esse terceiro homem, esse quarto homem no meio campo. Acho que um pouco menos, né? Devido à sua carreira, ele vai recuando um pouquinho. Mas tem muito potencial. O Flamengo vai tendo jogadores no meio campo que conseguem desempenhar mais uma função. Claro, isso se vier a acontecer a é. contratação. Mas de fato ele vai chegar. Isso aí é uma informação da Raíza. Ele vai voltar e vai voltar para o futebol é, é, brasileiro, que tudo indica, né? Então, assim, é uma informação importante da Raíza. A gente também tem que pontuar isso. É, é um jogador que... Já atou aqui no São Paulo, muito garoto, se destacou no Internacional. Claro, era um outro momento, era uma outra situação de carreira, mas eu não acho o Oscar mau jogador, cara. Ele, por exemplo, é mais jovem que o Everton Ribeiro, que saiu com 34. Eu acho que 32 ali tem um cara experiente, de repente, agregando. O Flamengo ficando muito tempo aí é, é, ausente de alguns atletas pela Copa América, né? Não só em detalhes. Você tá falando de Copa América, cara, mas vai ser um calendário intenso, como é todo ano, né, Pete? Vai ter lesão, vai ter suspensão. Jogos, vai ter pormenores que vão acontecer, infelizmente, né? Isso é um elenco muito numeroso, né? É, e, não, quando eu digo o segundo homem corre menos, Ricardo, é porque na China ele, como segundo homem, ele vai ali mais cadenciar com a qualidade que ele tem. Por exemplo, não querendo comparar, o Fernando Diniz botou Renato Augusto e Gans, que estavam revezando ali o segundo homem do meio campo quanto o Flamengo. Mas aí é uma outra órbita. O que eu estou só dizendo para vocês é que ele está atuando uma função menor e, obviamente, está se está se desgastando menos do que talvez ele se desgastaria. Eu acho um bom jogador. Quero opinião dessa galera do chat. Coloca aí S para sim N para não. Ou então, se o Snow puder abrir uma enquete. Se você acha o Oscar uma boa possibilidade, uma boa contratação para o elenco rubro-negro, né? Você vota aí. Vou pedir pro Snow Brother então abrir uma enquete. Então, se você acha o Oscar um bom jogador para ter no elenco de 2024, né? Do Flamengo. galera já tá colocando como S, como sim, mas ó. O, o, o Snow Brother. Ó, é uma. Ó, mas tem que só escrever legal. Tu botou Oscar uma contratação. Faltou. É, Encerra aí depois e coloca uma outra. Enfim, acredito que o Bertolucci vai levá-lo para o Internacional, em troca vai trazer o Maurício para o Flamengo. A mesma tática que usou com o Cebolinha. Depende, né? Depende, né, o, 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 o pitch, Até porque o Maurício, ele é do Cúria. A gente sabe que esse jogador, esses, esses empresários têm sempre uma parceria, alguma situação com outra, mas... Não necessariamente. O Oscar é um jogador que está valorizado em relação ao futebol brasileiro, tanto que São Paulo e Inter querem ele. E óbvio que se o Inter contratar o Oscar, vai abrir uma possibilidade de negociar um meia. O Inter precisa fazer caixa. O Maurício é o jogador mais jovem e mais caro do plantel. E se você tem um possível retorno financeiro, se ele, se ele vier para o Flamengo, fizer boas temporadas, o Flamengo consegue vender, o Oscar é o retorno técnico apenas. Você faz essa, essa Sem aquisição dúvida. ali. E, e vai esperar um, um, um retorno técnico acima da média, que é um jogador acima da média. É, é, um, é um jogador mais qualificado, por exemplo, do que o Maurício, obviamente, muito mais velho do que o Maurício, mas é, você vai ter um, um retorno técnico impecável. E, e o Maurício você pode ter um, um excelente retorno técnico, que é muito Sim. bom jogador, e tem também é, o retorno financeiro. Mas você vai ter que fazer um alto investimento obviamente que eu tô dizendo isso sem ter nenhum tipo de conhecimento de quanto o Oscar ganharia no Flamengo se teria aquela questão de luvas quanto que seria também a negociação com Maurício que de repente cara o salário do Oscar se você for comparar é o tempo de contrato e o que você pagaria no Maurício pode ser que fique muito próximo né os valores entretanto é não não estando por dentro dos valores ali é, de como seriam essas negociações, o retorno, com certeza, do, do Maurício você pode ter financeiro e também técnico. É isso aí, ó. O, Luiz, o, o L.A. deve ser o Luiz Antônio Rubro-Negro que fala assim: ó: Alô, rapaziada da bancada, Oscar é, qualificado, é, qualifica ainda mais o elenco. Seria uma ótima opção para o Super Mundial de 25. Muita gente está lembrando disso, tá, o, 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 o Pitchell? É. Até porque eu vi ontem, né, alguma, algum jornalista, que disse cita o nome, não tem problema nenhum, a Isabelle Costa, né, ex-Gabriel Reis, paparazzi, hoje está no Cazé, o próprio Vene. Aliás, quem viu ontem o um vídeo do Vene, aliás, o Vene me deu crédito na situação do Antônio e ontem ele trouxe mais informações. E se você for analisar, o Vene falou exatamente o que ele falou falou. É, ele diz que, de fato, a diretoria não procurou o Antônio ou não procura, nesse momento mas que ele é muito bem avaliado pela comissão técnica. Foi exatamente o que a gente disse, que ele é muito bem avaliado pela comissão técnica e o Flamengo analisa uma possibilidade, caso entenda que é viável uma procura pelo Antônio. Tem essa situação da esposa lá, que ele teve essa agressão, enfim, a gente falou sobre isso. Tem a situação também dele ser empresariado pelo Júnior Pedroso, que é o mesmo empresário do Gabigol, que nesse momento não está lá é, em Lua de Mel com a diretoria. Então, ontem, assim, eu vi dessa forma, eu interpretei dessa forma. Ele realmente confirmou que não tem proposta, no momento nenhum a gente disse que tem proposta, mas confirmou que ele é muito bem avaliado. E ele é muito bem avaliado. Isso é informação. Eu vi lá que a Isabelle Quosta até foi muito respeitosa, falou que, respeitando os amigos, mas os colegas de profissão, a informação que ela tem é que não tem proposta. Mas parabéns, Isabelle. Realmente não tem proposta. Você falou exatamente o que a gente falou. Uma coisa, uma coisa, outra coisa, outra coisa. Ó, tá rolando lá enquete. O pau tá comendo lá ele, ó. Vixe. 20, 74%. Falando que o Oscar é uma boa contratação, 74, 75, tá equilibrado ali. Cara, eu gosto dele, tá? Eu acho ele um bom jogador. Vamos ler alguns superchats, né? A galera tá votando, aliás, a enquete está lá, então... Abuse e use na enquete ali. Abuse e use, sei lá, ah, propaganda. É. Né? Quiser, pra, pra, quiser chegar mandou, com a gente aqui. Mandou um adizão torcer, né? quiser aí, quiser 08. Se quiser patrocinar a gente, a gente aceita, né, Pi? Ah, é, as de roupa, precisando. Porra, tô, tô precisando. Você tá, tô, emagrecendo, tá emagrecendo, é foda. Palha. A camisa, aqui, camisa fica larga, é, é, bra é brabo. O safado Sampo juro tá gordo. Vai pro inferno você. Vamos <laughs> jogo. Eu, <laughs> <laughs> eu mostro mesmo. Ih, cara, de molinho, vambora. Olha só, tem um superchat aqui, ó. O Fábio Júnior. Ah não, esse já foi, que ele até deu, deu, uma, deu uma. Ah não, não, esse não foi Eu não. Fa... Ah, porra, <laughs> Grande, mas, karaokê, é o cantor. Fá. Carne. Grande beira, 32 cervejas, doidão Fabio já. Fábio tá... Júnior, rei do casamento. Porra, isso aí, aí é. Sabe, sabe qual é o jogador preferido? O Fábio ah. Júnior? Hum. Douglas Costa. <laughs> Douglas Vive casando também. Esse vídeo não vale é... porra nenhuma. É... Fábio é... Júnior Ai, é, meu Deus. Cara. Fábio Júnior Jogadores têm que se cuidar contra entradas violentas. Isso é, isso é, isso é verdade. É. Jogadores têm que se cuidar contra entradas violentas dos maus perdedores. Na minha opinião, o Flamengo. Cara, ele tá junto com o Eduardo. O Eduardo acho que é 3x0. E o Fábio Júnior também. Fla 3x0, fora o baile. Com esse time aí, até o muralha fechar o é. gol. Um abraço, galera. Aí não, né? O muralha de é. A Brincadeira tem boca. hora também, né, família? tem <laughs> Calma. como. Calma, é. torcedores. Calma. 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 Tamo junto. Tem mais um superchat aí do Enio Carlos, o brother Informação do Jorge Nicola, Júlio. Não cola. Pô, mas nessa vez aí, ele até que tá muito bem informado, cara. O, o, e, e, assim, o pessoal pode falar o que quiser, mas o Nicola sempre tá citando ali as nossas informações quando não é dele, né? Sim. E ele, ele cita as informações. Pô, é um cara legal, cara. É um cara legal. É meio complicado, mas é um cara legal. Nada contra ele não. Faz o trabalho dele lá. Tem uma audiência bacana em São Paulo. Mas em relação ao, ao Oscar, cara, ele tem contato direto mesmo. Tem amizade, inclusive, uhum. com o Oscar, com parente. Então, assim, o cara também, nesse ponto. E lá atrás ele falava, né? Situações que estavam acontecendo. Então, assim, é, é pertinente. A Raíza também, que é muito bem informada, trouxe uma informação muito similar. Então, assim, tem que respeitar. Os colegas de profissão, e é que a gente reproduz, né, de fato, é, quando é pertinente. Né? O... o. Fábio Júnior mandou mais dois, três superchats. Vamos ler a primeira aqui. Júlio, o Papa não está na bancada hoje, por quê? Será que foi castrado? Que isso, cara? Que isso? <laughs> Brincadeiras à parte, como tá a situação do Gabigol? Ele realmente está dificultando para ficar? Fábio! Na cara do gol, projeto, formato, sou eu e o Pito sempre com o convidado. Aliás, o convidado tá sendo misterioso mesmo, porque ele tá, tá atrasado tá. pra caramba, esse puto. Tá né? no trânsito. Tá misterioso, no trânsito. é nem mais mano. Deve estar tá sendo 30 reais, que o Uber deve estar tá caro. Putz né? é. Enfim, tá chegando já aí. E, cara, não entendi essa do Papa Castrado, não. É. é tudo bem. E ele não tá, ele não é da bancada na cara do Gol. Ele é do olho no Lance, terça e quinta. Sobre o Gabigol, a gente vai depois já já pro próximo segundo assunto. O próximo assunto, sobre o Gabigol, não sei se ele tá dificultando, mas o que ele quer é meio fora de, de, de órbita, né? Meio fora de, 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 de contexto, né? É muita grana que ele quer ainda. É, gente, já trocamos essa ideia é. aqui, grande Fábio Júnior Unha. alma <laughs> gêmea de alguém. Cara, é... <laughs> Irmão, eu quero muita coisa também, só que infelizmente a outra parte tem que querer, pô. Eu, eu, eu quero comprar uma Ferrari, mas a Ferrari que quer? A Ferrari quer ceder uma Ferrari pra mim? Não quer, pô. A Ferrari quer aceitar os meus 50 reais que eu, que eu pegaria emprestado com o Júlio agora pra comprar uma Ferrari? Não aceitaria, então. Tá então é dividindo a quietinha da tia Jurema, é, amor. pô. O Gabriel, ele, ele quer uma coisa, e o Flamengo entende que tem que ser outra. E isso vai ser conversado no momento certo. O que tem que ser avaliado o que eu canso de dizer, gente. Como recuperar o Gabriel? Não tem como? então vai acabar o contrato dele ele vai seguir a vida dele pô ah não tem como a gente vai fazer isso aqui então cara faz isso e recupera o cara e no momento certo faz essa avaliação ah ele pode sair no meio do ano de graça gente de graça não Eu, o cara é multicampeão ele já deu todo Sim. o retorno técnico financeiro de título para o flamengo entendeu O Flamengo é, é, forma jogadores Para vendê-los, a gente inclusive vai falar Sobre a Libertadores Sub-20 Flamengo forma atletas para vender Então o Gabriel, o Oscar, o Pulgar O Rasqueta são, são contratações Para retorno técnico, retorno em título E o Flamengo tem, tem conseguido isso E o Gabriel faz parte disso Então o, o, o retorno do, do Gabriel Já foi absurdamente cara Se, se, ele, se, se ele optar em sair é, No final do contrato tá tudo certo, o Flamengo já teve todo todo tipo de lucro aí com eles. E lucro que eu digo, gente, cada campeonato que o Flamengo ganha é uma premiação gigante. Copa do Brasil é gigante, Libertadores é em dólar, o Campeonato Brasileiro é uma premiação também. Então se você for somar, cara, quanto o Flamengo pagou no Rascaeta, no, no Gabriel, que são jogadores decisivos com participações diretas ali. Então, eles já estão pagos, cara. É isso. É, é. concordo, concordo. É, mais uma mensagem dele Voltou o seguinte: Ó, Fla Monitora o Talisca ou é cavada de empresário? Não tô sabendo de nada, não, né? Mas o Talisca, é. ele é jogador tô... do Alnasser, né? O que a internet ama o Talisca. É verdade. Ele é jogador uhum. do Carlos Leite, né? É, é muito bom jogador, inclusive. É caro. Tá lá no Alnasser, muito bom jogador, a torcida caro, ama caro, ele. Caro, caro. A torcida ama ele lá, cara. É sim. Time do CR7, a torcida Pô, ama Sai um ele. trap, entra outro. Muito bom jogador, mas, cara, é um, é um atleta caro, tem, tem contrato lá, é muito querido, então isso é muito mais é, o, o torcedor que tem vontade de, de vê-lo aqui no futebol brasileiro do que propriamente há uma negociação, alguma coisa nesse sentido. Ah, o pessoal tá falando em relação a Castrar o Papa porque ele mandou uma foto que a esposa castrou o boi, sei lá, não um negócio que era veterinário, falou que se ele desse mole fazia igual. <laughs> é uma parada dessa Agora entendi, agora entendi. É... É isso, é isso. Ó, não, vai ter, vai ter. Pro Campeonato Brasileiro, tá, Ingrid? Vai ter o um sorteio pro clube de membros lá. É, a gente vai sortear o ingresso da, do Campeonato Brasileiro. A gente vai ver só qual é a primeira rodada, é a segunda. Tem que ver direitinho, mas vai ter sim. Tá lá, o pessoal tá falando, é isso mesmo, Julião, é isso. Tá maluco? Porra. Veterinária esposa, meu A minha é biomédica, pô. Veterinária, se bem que também eu tô meio ferrado. Biomédica também, ela pode é, meter uma agulha... Né? <laughs> <laughs> hum, hum. Enfim, Anthony, o Fábio Júnior mandou mensagem, Anthony. Prefiro o David Neres Há alguma chance? Cara, o David Neres também é jogador que muita gente fala, sugere, né? Nas redes sociais também jogou no São Paulo, assim como o Antônio. Também jogou na Jax. Hoje joga no Benfica. Teve passagem pela seleção com o Tite e tá meio jogado de lado lá pro Benfica com a chegada ali do Benjamin Rolaiser né? E também com o Di Maria, que atua por lá. Di Maria vai sair né, no meio do ano. Deve inclusive jogar no Rosário Central. A gente vai falar sobre o Flamengo e o Rosário do Sub-20 já já. Mas deve, inclusive, encerrar a carreira para disputar a Libertadores. Uhum. O Rosário, se passar para as oitavas, possivelmente o Di Maria vai encerrar a carreira no Rosário para jogar a Libertadores. É... Cara, é um bom jogador. O David Neres eu achei ele um bom jogador também. O Anthony é muito difícil, porque é muito caro. Ganha 5 milhões de reais por mês. E melhor que o Anthony, para mim tu acha? O David Neres para mim é, anos, é mais gente? jogador Fale que o sobre Anthony. David Neres, eu vou pesquisar quantos anos tem David Neres. O Anthony tem 24. Ele é novo, cara. Ele surge ele, ele tava naquele Ajax que o Anthony tava também, é. em 2018, que o Lucas Moura também também no São Paulo, é, faz o gol lá pelo Tottenham naquela semifinal, um excelente time do Ajax. 27 anos. Do Tenhag. 3 anos a mais que, então, o, que, o, que o Anthony. Então, 27 anos, cara. É uma idade de auge, tá? É a idade de auge de alguns atletas. Contrato longo com o Benfica. Você vê o Flamengo voando, cara, com o, o de La Cruz tem 27, o Pulgar ali, 29, fazer 30 também. Tá, tá numa idade de auge. O próprio Arrascaeta. O Gabriel tá numa idade de auge também, apesar de... De estar muito baixa O Bruno Henrique, mais ele ou menos. Ele chegou no auge no, no ápice muito novo. O né? Bruno Henrique chegou ali no ápice também nessa faixa etária. 27, 28 quando foi pro Wolfsburg, né? Ele no Goiás. Aí. Aí, no auge mesmo, ele chegou no Flamengo. Mas, é. mas o que possibilitou ele ir para a Europa foi o Flamengo. Ele chega no Flamengo, ele está com 33. Não, ele, 34. Che... ele chega em 19. Ah, ele chegou com 29, essa idade. é a idade então, é, então é... Chega, porra, voando então, com 27 foi aquele, aquele momento em que ele tava bem no voo, o Santos paga uma bagatela para tirar de lá. muito bem no Santos, aí teve aquela lesão primeiro ano, muito bem, aí, ano, Flamengo, muito bem ele é... aquele golaço contra o Flamengo sim, na Copa do sim. Brasil aí depois ele, ele desponta pelo Flamengo mas o David Neres pra mim é mais completo que o Anthony o, o Anthony precisa muito, muito do auxílio de alguém, porque ele faz muita firula quando não tem o que fazer né não sou contra a firula. Acho que existe um momento de, de você fazer, mas o tempo inteiro. Achei ele muito firulento em alguns momentos. Mas é muito bom jogador o também. O David Neres já completou 27, esse ano, 27 anos esse ano. É bom, é bom falar sobre isso. Ele, 3 de março, ele fez 27 anos. Tem 1,76. São oito jogos pela seleção brasileira com um gol marcado. Ele tem contrato até junho de 27 com o Benfica, com os encarnados. Né? O Benfica de Portugal. Longo. 25 milhões de euros, cara. Eu me lembro que o Benfica pagou 15. Praticamente o mesmo valor que o Flamengo pagou é. pelo Cebola. O Benfica foi lá e tirou ele do Ajax. É muito, muito difícil, dia. cara. 25 milhões de euros. Contrato longo assim, eu acho muito difícil. Bertolucci Sports. Ah, mas é muito difícil. Cara. É, também acho. É, é um valor muito alto. O Flamengo não vai fazer esse investimento todo, não. também acho. O, o Anthony tem mais abertura para negociar. Perdeu espaço. Porque cara, foi desvalorizado 60 milhões perdeu, de euros, irmão. Não é que pode? Perdeu muito espaço com o argentino Garnatti, jogando muita bola. É, ele, o Anthony é um queridinho do, do Ten Hag, que trabalharam juntos... No Ajax, mas tá muito mal, cara. E, de repente, um empréstimo, alguma coisa assim, é viável é para ambas as partes. É, vamos ver. Vamos aguardar aí, enfim. Agradecer o Rodrigo Pedroso também, é membro há dois meses aqui da Rubro News. Tô Boa junto. tarde, Diego. Foi o único que reduziu o salário. Tá lembrando que o Diego Ribas, de fato, reduziu para renovar com o Flamengo naquele momento ali, né? O, é. o Diego também já não tava... É, é, é... Privilegiado no sentido de ser um titular absoluto. Em 2020 ele até foi adaptado pelo Rogério Senna como volante, foi campeão da Supercopa do Brasil, tirando gols em cima da linha, até teve uma importância no título do Campeonato Brasileiro. E aí em 21 ele renova reduz. E aí depois ele vai sair do Flamengo, acho que no fim de 22, né? Ele renova uhum. mais um ano ainda e reduz mesmo. Realmente o Diego foi um dos pouquíssimos jogadores que, ao renovar o seu vínculo, ele foi, em vez de ir evoluindo. É, é, o salário aumentando, ele foi diminuindo. Eu acho que o Felipe Luiz também, não? Aquela renovação. É não, um o ano. Felipe Luiz só. Só, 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 mante só, só manteve? manteve? Só ah, manteve. entendi. Ele renovou mais uma vez e, e, e manteve o salário. O, o Emir Caldeira, Júlio, mandou aqui. Boa tarde, Júlio Pitt. Concordo com a sua maneira de ver o, o problema do Gabigol. Mas então, por que renovamos por três anos com, com o Bruno Henrique? Emir, por gratidão por gratidão. Boa. O Bruno ele voltou bem, de fato. Depois teve uma queda e cara, uma renovação por dois anos estava legal. Ele, ele voltou bem, estava voando é, é, e uma e uma renovação por duas temporadas era até válida. Uma seria perfeito se avalia renova mais um ano, faz essa avaliação. Mais dois é compreensível. Agora três é por pura gratidão. É, e também porque o Palmeiras estava fazendo pressão na época, mas você renovar três anos com o Bruno Henrique é muito mais por gratidão do que propriamente pelo que ele estava jogando na época. Né? É, mas volta a dizer, ele voltou, ele voltou muito bem da lesão, era um dos principais jogadores do Flamengo, inclusive é, potencializou a queda do Botafogo ano passado, né é, para não vencer o título, né? para não ganhar o título na verdade. Então, é, eu até entendo renovar com cara um até mesmo dois anos, mas três anos foi pura gratidão. E um erro não pode justificar outro erro. Erraram lá e, e com o Gabriel agora você não pode renovar por gratidão. Então, essa renovação ela vai acontecer baseada no que ele está jogando. E o Flamengo tem que se concentrar em recuperar um atleta que tem contrato até o final desse ano. Se não conseguir, ele vai seguir a vida dele e o Flamengo também vai seguir a vida dele. É isso. O pessoal está falando para bloquear alguém aqui. A quem, cara? Não deixa, deixa falar, mano. Deixa falar. Você não pode flodar o chat. Se não flodar o chat, tá yeah. maneiro. Deixa os caras aqui. É bom ver os caras aprender um pouquinho também a fazer um programa maneiro. Tem então, uns caras que é mandado de alguém. Deixa, deixa ver, irmão. Ó, vamos ler aqui uma groselinha? <laughs> Olha o Davi Souza. Eu vou ler, Davi. Vou te dar essa moral. Júlio! Disseram que a manutenção do Oscar na China vai ser bancado pela empresa Tchupaypal. <laughs> <laughs> Tamo junto, ô, ô Genival, o Oscar não tem 35 anos, não, cara. Ih, calma aí, calma aí, calma aí. O Oscar tem 32. Eu vou passar aqui, eu vou, eu vou enrolar. Né? É. Tá chegando. Fecha aqui em mim, ó. Tá chegando aqui, é dois reais. Ou, ou, ou um convidado um misterioso. Convidado e misterioso. <laughs> Snow, fecha aqui pra mim. Vou pedir aqui pro convidado misterioso, quando passarem na câmera, passar por baixo. Pode chegar aqui, ó. Esse é fera, Ó, ó, é, <laughs> ó. É, ó, filho. já foi no talento. Já, já chegou solto no Pagode. pô. Já chegou solto no leque-leque. Leque-leque. É, eu sou esse... o é leque-leque. a amizalando é, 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 no Malbec. Esse demorei, é mas cheguei. Demorei, mas cheguei. É. Grande lobão, é. porra. Ó, ó tá chegando o cara que consegue. Já, já tá enquadrado? Sabe, não, tá enquadrando é. ele ainda? Então, ó, enquanto ele tá enquadrando aqui o nosso... Pra me enquadrar, mano? É, tá enquadrado, Renato. Aqui é o seguinte. Ó, aqui, é o seguinte. Tem. Quadrano, aqui tem, quando a gente abre o programa, tem um cara que fala, Julião, muito bom dia na parte do senhor, e tem outro falando, esse cara é uma merda. Aqui é 880, aí, a gente é, é, bom, é o hater aqui também que é Bernet. aí. sexta-feira, amigo, sexta-feira é quanto tempo coisa que tem, pode, vai, Eu a pagar o, o almoço do nosso convidado ali na Tia Jurema. Exatamente. Porra, demais. É a quentinha, quentinha é de 8,90, de 20 por 3, né? Ah, ah, é. Enquadrou, olha lá, olha ah, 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 quem ah, chegou, é isso, Alexandre Bannerr. De gol! Porra, tá um trânsito absurdo, né, ah, irmão? Porra, tá maluco demais. Tá meio... sinistro! <laughs> bah, eu vou falar a verdade. De manhã pra mim, esquece. Só vim porque é vocês mesmo. Não, você senão, é fera. De manhã pra mim é o pior horário pra. pra... Por quê? Trânsito? É muito ruim. E agora com a filhinha de 10 meses? Tem aqueles. Como é que tá? Tá bem? Tá melhor? Tá graças bem? a Deus? Tá, Show. tá melhor. Amei Graças a Deus, a gente pô. conseguiu. Batalha. Ela é forte, menina, é? É, tô ligado. Puxou é, o pai, é né, filho? É, a Amanhã tem plafond. A gente tá falando aqui sobre a situação do Oscar de mercado da bola. A gente vai justamente entrar agora no assunto fla -flu. Amanhã o Nerd deve estar tá lá, né? Estarem aquela graselinha. Aquela graselinha fiel. Vai, nas vou... duas, nas duas estão é. é. assim, E outro em outra, ó. Com a passeia desse ano, promete. O Nerd vai estar lá Fiz muito conteúdo. É, né, cara? Nerd, vai falar um pouquinho do trabalho dele também. Vamos falar sobre o Fla Flu. Cara, muito legal estar tá recebendo ele aqui, né? Eu sei que é corrido demais. Enfim, sobre essa situação que de mercado da vale. bola, a gente já falou, né? Do Thalisca, enfim. Muita gente falando essa situação. Tem alguns superchats? Vamos ler os Superchats? Os o, o, o Snow Brothers. E aí, vamos começar a falar aqui. Aproveitar a participação do Nerd Gol. Nerd fantástico, fazendo um trabalho. Vamos. Cara, o teu irmão é bom demais também, bom irmão. Bom demais, bom demais. Com aquele vídeo, estourou com a menina do Fluminense. Quantos mil? 12 milhões? 12 13 milhões, 13 milhões. Eu fiz também um com ela logo na sequência. É. Que deu Porra. menos, mas também deu 2, 3 milhões. Tá senhor. maluco, tá maluco. Esquece, mesmo, Muito engraçado. Eu morro de rico aqui. Mina, resenha. Vídeo. Resenha, resenha, resenha. Gente boa. Vamos lá, ó. Super chat na tela, Os Brother Tem aí, quem, ah, quem mandou o super chat. Primeiro agradecer o, o, o Rodrigo, né? O Rodrigo Pedroso, que falou. Ah, já falou do Diego, na verdade, hein? Já leu. É, tem o do Fábio Júnior. Do Fábio Júnior falando, realmente, Pitch. não se pode ter tudo como o Gabigol quer. Esse negócio do Gabigol é complicado. Do Fábio Júnior, por exemplo. Polêmico. Casou e queria que fosse sempre todas. <laughs> As nove vezes. São nove Várias pra almas sempre. gêmeas. O xará Fábio Júnior é. Tá lembrando, cantor. Cantor casou bastante. Carnes tá, e velho. unhas. Várias almas gêmeas. Cantor e atacante. <laughs> Bate é, e é, corações. Cantor e atacante. Boa, boa. O Fábio Júnior é atacante, igual o Gabigol, irmão. Tá, tá em grande parte. Tá cheio de libertadores no currículo. Porra. É, é, vários e, pra e tem o Igor Cunha. É, Everton Ribeiro com 34? Não pode. O Oscar com 32 cabe no elenco? Pô, é, mas é mais jovem, né, cara? Cara. O Everton Ribeiro tá jogando lá no Bahia? Começou bem, agora deu uma caída. É, o pessoal cara. tá reclamando dele lá, hein? É, cara. Vai reclamar também. Também a expectativa que botaram no Bahia, a expectativa... É City, aí botaram a expectativa na torcida. Sabe como o Flamengo vai gente gente lá? agora a, a, aos trancos e barrancos. Perdeu por vitória já. Tipo, não não tá digo, bem. O River do Piauí. Perdeu, mano. não tá bem, não o tá bem. O time montado também essa temporada, né? É, até é. encaixar ali, mas cara... até um time legal, Essa né? pergunta é por apego. É pura pego, pô. Ah, pode, é. pode contratar o Oscar, mas não pode renovar com o Everton Ribeiro. O Everton Ribeiro tava jogando bola pra ter o seu não. contrato renovado. Não. E aí, por causa disso, você não pode contratar o Oscar, que todo mundo sabe que joga bola. Pode dar errado. É. Mas, cara, a chance de dar certo é muito maior. Mas tem uma diferença é. nisso Porra. aí também, né, Nerd? Vamos lembrar que o Everton não quis ficar no Flamengo. Flamengo pelo valor que o Flamengo fez, um... que... é, é. O Flamengo fez uma de proposta contrato. de um ano ele preferiu dois o um projeto do Bahia para ganhar é. mais e assim 34 para 32 é uma diferença dois o cara há tá muito tempo no Flamengo foi dar uma oxigenada na carreira eu acho o que é um bom jogador não sei a tua opinião se quiser falar sobre rapidamente essa situação se você acha hoje Oscar bom todo mundo muito bom, bom agora tem que ver como é que vai vir da China também né é isso. muito tempo mas acho que esse é o grande problema É, isso aí só vai saber quando botar em campo é uma incógnita é, lembrando que o Bahia se classificou na Copa do Brasil nos pênaltis contra o Caxias. 2x2 no tempo foi. normal. O jogo que foi lá em, é, no Rio Grande do Sul. Quase rodou, amigo. E, Copa do Brasil tá sinistra. É, amigo. pô. Teve um outro time também. Esporte, que, quase perdeu o Murici qual, qual, é, é. qual foi o time também Proprio que. Qual foi o time também que nos pênaltis? Filho. O Vasco. Em casa contra o ah, Água Santa. Santa. É, boa. É, é, justamente o Vasco que tava pensando. Meu irmão, tava 2x0 os caras, irmão. Os malucos viraram com muita personalidade de São Januário. É a tropa do Bruno Mezenga, pô. pô é um ele perdeu o pênalti, perdeu. inclusive. Né? <laughs> Esse é <laughs> ruim. Tá ah, Tu esperava o quê, pô? É, que ele perdesse é, o pênalti. É, é, Bruno Mezenga me é bom no Redugado, né? A novela, pô, né? Puta que que pariu. Muito bom. Seguinte, ó. Vamos falar do Fla-Flu, então, hein? Flamengo e Fluminense... Vamos falar de toda a Libertadores Sub-20 primeiro. Pra tipo, depois de entrar de cabeça lá ele no assunto Flamengo <laughs> e Fluminense. Cara, o Flamengo foi bem ontem, né? O Flamengo conseguiu uma virada contra o Rosário Central. Sub-20. O Mário Jorge lá faz uma campanha bacana. O Mário Jorge que é horrível. Segundo... Um monte de gente aí. Horrível, né? Pouca. Péssimo treinador. Eu acho... É. É assim. Me acho, surpreendeu. Eu acho o Mário Jorge... Eu, às vezes, entendo que ele, ele tem algumas decisões equivocadas. Mas todo treinador tem, isso é normal. É. Agora, todo ser humano. pô, cara, o Rosário não é um time ruim. Os caras fizeram 1x0. Aí parece que o Flamengo tem ganhado todo mundo, porrando todo mundo. É. Cara, o que tinha nego já na internet falando mal do, Mauro, do Mário. Calma, mano. Calma um pouco também. Tá ácido a parada, velho. Agora... Internet, né? Internet. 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 internet ódio, 20, né? Flamengo Entendi, ontem virou o jogo, o Rosário fez 1x0. O Pitt até pegou o nome do jogador que fez o gol, eu não lembro agora. Depois tem se é o Pitch puder bem. me ajudar. O Flamengo empatou. E virou com dois gols do zagueiro Iago, que é um zagueiraço, amigo. Meteu um gol, gol de pênalti. do pelo de... Lorenzo Moscolone Moscoloni. É, né? é bom jogador. É bom é, jogador. Moscolone Na Argentina é, é Caneloni. Só tem italiano é, lá. <laughs> E o Flamengo virou com dois gols ah, do Iago. Olha essa foto aí, cara. Pra mim, um dos três principais destaques. Tá faltando o Alassian, que é o artilheiro da Libertadores, junto com o Iago, que é, é o zagueiro e capitão. O, o Alassian... Tá jogando muito, muito é, bem também, né? O nigeriano. É, tem nego lá da família que tá feliz com Corre o Alassian. Muito. E, e vai agarrar um dinheirinho. Vai me rir. É, vai me rir, é. Não lembra do primo não, hein, safado? É, o Alassian, pô, meu primo deve estar tá rindo de orelha a orelha. Os moleques estão tirando onda. Então, e aí o Lohan, cara, que tava no banco, ontem fez um grande jogo. Ontem fez um bom jogo. Muita gente falando que tava marrento, meio pé. É craque, é craque. Tu acha bom o jogador, né? É bom, é bom, é bom. Só que garoto, né? Garoto, Cuidado, né? Garoto, tem irmão. Pra cuidar. se perder é fácil. Na cuidar. mente, ali, torcedor do Flamengo. Pô, 30 celulares, 40 tá assessores. Hoje em dia então pior ainda, é verdade. Foi bem, cara. Foi bem ontem o Lohan. E, cara, o Iago com dois gols. Bom zagueiro, irmão. Gol de cabeça, gol de pênalti. O Flamengo virou um jogo difícil. P expectativa agora Flamengo e Boca, mano domingo, 15 horas horário de Brasília. O Boca, ganhou, né? um, o Boca ganhou o Boca. Do, do Alcas que, que saiu na frente contra o Flamengo na fase de grupos. Também não é um time, ah, a gente fez assim, o Alcas. A gente começou a conhecer o Alcas ano passado, né, verdade, no, verdade. na Libertadores do ano passado. Mas é, o Boca é o atual campeão da Libertadores Sub-20, vai ser um jogão hein. O Flamengo tem alguns jogadores bons ali na base, não. cara. Tem, sempre tem, né? Pô, quem que pega para Capari agora? Um chola Porra, é Chola ou Chola? É, cara, o pessoal tá falando <laughs> é Chola agora. Chola, tá, né? tá evitando de falar Chola. Quer falar, chama o cara de Chola, sacanagem. Não, é, o cara é, nem é, sabe no Brasil é, né, o é, Mas chola. acho que a pronúncia é essa mesmo, né? É Chola, Falaram, que Deve é chola, ser Chola. É, mas chola. Chola, chola ou Chola. Mas é bom. Ah, tem que ser Chola, né? Chola, chola, né? chola, chola Imagina Xa. ele metendo gol no clássico a gente Porra, tem que fogo <laughs> ah, já tô deixando Já deixa, é. Sola, fogão, sola. É. Mas e é aí, gostou? É um bom jogador, nigeriano. O, o jogo de ontem, especificamente, eu não consegui ver Só vi depois a resenha do moleques Mas moleque ele é depois. bom jogador pelo... Mas eu já vi, corre pra caramba corre, corre. Base, cara, é o que eu falo Futebol de base, só dá pra saber se é bom mesmo Quando está no profissional é. Por enquanto é, todo isso aí Quantos jogadores no Flamengo a gente viu na batalha esse moleque aí, ó ah, O Adrian, ah. novo zico o Adrian foi pro ABC. É, eu vi eu, vi, eu vi. Queimaram eu vi. O, Adrian, o Adrian pra caramba. Tá Mas também. O Nelinho, que a gente vai entrevistar o é, Nelinho. Lembra o Lourinho? Né, Lembro, lembra? O cara ele chegou cheio. Porra, acabou. Então, meu. é isso. profissional. Amigo do Thiago. Toró no Fluminense. Fluminense, que era um chuva de gols. Virou <laughs> cabeça de cabeça ar no Flamengo. É verdade. Tem um fundo de razão, né, o Picho. Mas o Flamengo ontem fez um bom jogo. Cara, Chola, Wallace Lohan, Iago. Pô, eu, eu, eu sempre esqueço o, nome, o sobrenome do Caio, número 8 volante, cara. Cês, não é Caio Guerra, não. Pô, é, o pessoal do chat vai me ajudar. Pô, oh. do, lembra do Douglas Badio? O Douglas Lo... Bádio. Nossa, o Lobaquinho falou dele já aqui, Pedro cara. Pedro Pô, é Caio Pedro Beda. O Caio o... Garcia, não? Caio Garcia. É Caio Garcia, né? Eu, um abraço, um beijão pro Loba que tá sempre com a gente presente. Pô, bom jogador, o Caio Garcia, número 8 volante, cabeça em pé. O time é bom, maluco. Tem muito Ryan Luca time é bom High cara look, é verdade. time é bom, bom ali. eu acho que o flamengo vai ganhar essa libertadores aí irmão ficou é. com esse sentimento também pô agora com eu acho que o Lohan também. eu vou fazer uma Só pergunta um né? vou fazer uma pergunta para vocês é... o Lohan muita gente tava reclamando que ele tava mascarado ele participou dos jogos do time alternativo no carioca ontem ele entrou entrou bem jogou bem no jogo não né? foi bem no jogo tá 10 e tudo é, ele gosta de jogar muito pelo lado direito, né? E o Tite quer é um cara pelo lado direito. Mas o Tite não tá dando moral pro Matheus Gonçalves, não vai ser pro Lohan. É, Muita difícil. gente tá pedindo pra subir o Lohan pro profissional. Tem que esperar mais um pouquinho? Tá muito lógico, maduro, tá lógico, muito, tá muito, é, muito precoce espera, ainda. Espera, espera. Eu acho que pra testar, você pode testar, né? Mas aí saber se vai dar resultado. E quando é. vai testar? Tinha é. que ser no Carioca. É, tinha que ser. Ele. Foi testado. Ano né? passado fez um gol. No início ali, com o próprio Mário Jorge, mas, é, cara, tá mais muito um cru ainda, tá muito cru. É. Firulento, precisa o garoto. É... Firulento. É. firulento é. Matura. Não, não é acho que ele ainda dá pra esperar mais um Mais mesmo. um é. ano? Tem 17 é. anos, né? Novo, novo. Eu acho que o Flamengo. É, 17. Pô, Eu acho 17 ele... Tá jogando sub-20 com 17. Eu acho Ué. muito. Be... Eu acho besteira o Flamengo negociar ele nessa janela é, aí. também cara. acho, que pra... Esperava mais um ano pra ficar um pouco mais maduro. Valorizar mais. Tem muito a evoluir ainda, cara. É, mas o Vinícius, o Vinícius Júnior foi vendido com 16, né? 18, 18. E saiu daqui com 18. É, mas é ele é... com 17. Mas ele era 17 fenômeno também. do fenômeno, né? Ele é. Vinícius não. Júnior era outro time. Tipo, mas aí quem tipo faz a avaliação, tipo pai, é quem compra. Assim. Ah, é, verdade. <laughs> Se vier a né? É, mas vai vir com, com 40, 50, é, 60 é milhões, é assim, Esse que é, que é, que é o problema. Assim, escutou 30. merda pra caralho, né, irmão? É, escutou. Muita porque... merda. E até hoje, né? Assim, mas vou te falar, que na base. Aquelas coisas que ele ouvia não tinha fundamento, mano. Só tem uma coisa que aquilo era, mano. Um, é ódio do Flamengo, duas coisas, né? Ódio é. do Flamengo, Eu, com certeza. E a outra que a gente sabe, né? É preconceito com o moleque. Óbvio, só, e, só tem essa explicação, porque o moleque destruiu Mas na base. Mas ele evoluiu muito, evoluiu. realmente a finalização dele, ele tinha, uma, ele tinha uma dificuldade, ele não era regular. Ele finalizava, às vezes, muito bem com aquele gol que ele faz é, quando tu bota o bola volta ele Mas tinha 16 redondo, anos, né, cara? Mas, mas, ele essa, maturando, mas, mas essa é uma análise racional de um garoto de claro. 17 anos muito que, cru. cara, muito habilidoso, Boa, mas precisa melhorar no fundamento X, Y, Z. Normal. Quando você chega e rotula o cara de alguma coisa, você não tá fazendo uma análise dele. Você tá, você tá impondo o seu preconceito em cima daquela pessoa claro. baseada em nada. Pessoal, vai, pô, vai, aquele, vai. Aquele, aquele Redação Sport TV, pô. Pois é Pô, aquilo ali é, não, Eu tenho até é. raiva de ver aquilo ali Não é porque aquilo é do Flamengo é escada, escada Cara, eu sou mole. flamenguista Nunca que vai surgir o John não, o, Kennedy, Lopes, o Lopes Maravilha surgiu, Deu muito né? mole ali Eu gosto dele Mas ele foi Não só ele não ele, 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 é, é, ele foi é, na resenha clubista ele é, ali né? Ele é aquilo Ele é o personagem né Mas ele tem que o pessoal O pessoal não pensar, entendeu né? Mas ele tava, ele tava na escola TV Ele não tava é. Ele não tava ah, no então, pop bola Não tá no pânico na TV Mas ele fez uma piada A piada foi uma merda preconceituosa E o pessoal comprou a ideia E ficaram rindo Ficaram rindo Inclusive Não, e muitos achavam isso mesmo Muitos o O Sábado hoje tá falando que o Chola é estilo Vitinho. Caraca, então, já, então esquece. Já <laughs> o Adilson Mengão tá falando que o Chola é o Negueba versão 2024. Não, para, para, para. Não, também não, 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 não. não. Até porque hoje em dia é diferente. O Negueba era bola, mano. O pessoal Ele não é viu. Ele não lembra. começou bem, cara. Ele é, se perdeu também. Não tava na época também ali? 2011? Subiu também, o Ronaldinho tava né O Flamengo <laughs> também não era tão. Prof... É. <laughs> o o Flamengo era a zona, zona. Era a né? mãozona, Flamengo. Egídio, Egídio. Pô, o Flamengo é no zona. O Caru tinha o Ronaldo no segundo O Caru em mano. dia. O é, Festa pra caraca. Porra, esquece, cara. Esquece. Como é que o moleque ficou? Ele consegue é. ter concentração, focar na, é. focar na carreira. O moleque tá chegando pra descobrir o que é ser jogador profissional. O moleque é bem ídolo na colher do Sul, hein? Pô, tá bem tô... lá, né? Voltou, eu acho, né? Não tá sei. Tá bem, tá mas bem. sei que ele era tipo ídolo lá, a com 10 a 10 e faixa. É. Pô, mas o Pitch também foi 10 na Bulgária, na né? Na Bulgária, filho? é. Seis meses. E na, é. na Bulgara Vai lá, deve ser. Qual o nome, Fala assim, velho. É CSK Sofia. Agora estamos ah, tá, acertando é. o contrato é. com o agora. Ô, vou oh, é. te falar, Azerbaião. deve ser chato jogar na Bulgária. O Bulgária todo mundo sabe jogar. Aliás, o europeu todo mundo sabe jogar. É e a porrada come, filho. Ó, o Pitch, o Pitch jogou lá. Não É, que mandei essa muito noitada. Ah, é? Ele com 19 anos falou que jogava na Bulgara não, 19, não, 21, mas que tava machucado tá fazendo <laughs> tratamento aqui no Brasil. Muito Essa mesmo. de jogador é. da bugada não, ninguém sabe. Ai, ninguém, ninguém sabe que acompanha. CSK Sofia. É ah, legal, pô. CSK Sofia. Ai, vocês são muito reserva. Tem mais alguns superchats, a gente vai falar, então. É, parabéns ao Flamengo no Sub-20. Vamos entrar no assunto fla Flaflu, que Iaca. vai ser fantástico. Ó, o Fábio Melo, Iago é muito bom jogador. O Carbone é um pouco inseguro. O Luciano é muito bom também. O Wallace Ian, muito bom. Do Lohan, apesar de estar no chinelinho, ele realmente é diferente. É. Concordo com o Fábio. O Carbone, ele jogou aqueles jogos lá da pré-temporada com o Tite, mas esses jogos do Sub-20 mesmo, eu também achei ele um pouco inseguro. Não sei se ele é isso tudo mesmo, não, mas vamos aguardar. Como o Pichu falou, a gente tem que ter calma Sequência, com quem arrebenta né? e calma também com quem é, não vai exatamente. bem. O João Gomes não tinha tanto destaque, né? Não, Olha o João Gomes aí? E, e uma coisa que Passou eu do... todo mundo. O Daniel, Daniel Cabral era o pica, pô. Era, era. era e aí? Se machucou também, né, coitado. Ah, mas o João vale Gomes Deus, chegou até o plano geral, irmão. É pode. Não, e uma coisa que eu falo também do Flamengo é o seguinte, aquela mística, aquela parada do Flamengo, aquela máxima, né? Nem mística porque é uma realidade. Craco que o Flamengo faz em casa, mas só bota o jogador da base quando não tem ninguém para botar. E aí o cara resolve. A gente viu vários casos assim nos João últimos anos. João mesmo. Gomes. O João Gomes já vem se destacando há um tempo e não botava Com o titular Sene. nem por uma, não botava. Aí não tinha jogador para botar. Bancaram ele? Acho que foi com o Dorival já? Não, na já verdade, ótimo, né? quem, quem bancou ele de verdade no Flamengo, ele começou a ter um pouquinho mais destaque de com o Rogério. Aí quando o Rogério sai e chega o Renato, ele tava tá improvisando o Bruno Viana de volante. Olha só. <laughs> Olha só, Bruno Viana, nossa. Pô, o Corrido. João Gomes tava do meu lado na arquibancada na final contra o Palmeiras. Aí. Eu tava aqui, o João Gomes tava aqui. Tava eu e Letícia Kelly e o João Gomes tava aqui, mano. na arquibancada igual o maluco, vibrando pra caralho. Então, cara. e aí eu penso, o cara, pô, não veio o cara não cara. botou o João Gomes pra botar o Bruno Viana. Eu pô. fico sempre pensando: o que, que os técnicos pensam? Será que. A cabeça do treinador realmente é um micógrafo, né? É uma que a gente incógnita. não tem. Tá todo mundo falando que ele é o certo, o gênio, que ele sabe que ele tá fazendo o errado. E geralmente ele cai, né? Geralmente o treinador cai quando tá fazendo essas é. focas. então Mas o treinador tem isso, né? Se, não sei se é o rei na barriga, não sei se é uma coisa de é. maluquice ali, que não faz, às vezes, o básico que tá todo mundo vendo. Todo mundo, às vezes é torcedor, jornalista, todo mundo fala: bota o cara. E o, e o treinador não bota. Isso já aconteceu muitas vezes, né? O Flamengo, não, no mundo inteiro. E aí tem isso. João Gomes só botaram quando não tinha ninguém. Deu certo. Pô, eu lembro. Agora não, o Noga tá mal, mas numa época o Noga entrava bem demais, filho. O Natan tava bem demais. O próprio Cleiton entrou bem. Vários, Otávio, que agora tá destruindo lá, né, no Porto? Tá, tá. É, o, acabou o, de chegar Otávio, no Porto. o Otávio é, é, inclusive, jogador do Renan. E muita gente falava assim: ah, não. Renan com ele, Não joga jogador. bem. Ué, todas as vezes que jogou, jogou bem. Então, tipo assim, o que, é que tem que fazer pra ser titular, sabe? Mas coisa que não dá pra entender muito, assim. Sim, concordo. concordo. Futebol que você fala, pô mas foi bem superchat que acho que ele falou bem sobre os jogadores da base ó tem mais alguns aqui para gente poder entrar no assunto do fla-flu né o o, o Fábio Melo tá falando para gente não esquecer o Ryan Luca não a gente falou falou ah, o Ryan Luca é um bom volante sim. aliás o Ryan cara o Igor Jesus está aliás assim, renovando o contrato com o Flamengo e eu te falei, tá renovando pra aumentar a multa. O Flamengo sabe que ele tá sendo observado. Claro. Ó, a gente tava falando isso aqui há duas semanas. Eu conversei com amigos lá de Portugal. O um moleque tá sendo observado. O Porto e o Benfica são campeão, cara, de Beleza. fazer isso. Contratar o um moleque aqui para depois vender pela própria Europa pelo dobro do preço. O Flamengo já tá de olho, já tá tentando renovar com o cara para aumentar a multa. Vai ter uma, um reajuste salarial, porque sabe que vai vir proposta no meio do ano. Todo né? mundo espera um novo João Gomes. Porra, isso, e aí mano. o Ryan Lucas vai ser é, é característica Agora do Agora vai do ser Hugo. sombra. Novo João Gomes, é. novo Vinícius Júnior. É bom para vender, cara. Cara, quantos jogadores <laughs> do Flamengo tá fazendo bem lá na Premier? Ó. Washington, Paquetá. Paquetá. Porra, Rodrigo Muniz no Fulham. O, o Lucas Vinicão, Paquetá. O o o Vinicão no <laughs> chefe do United, não é isso? É. Pô, João Gomes agora no Volver O Vitor Hugo voltou a jogar bem, estão dizendo também que é outro que pode ser no meu ano também, também pro que Volves, é que já, o Flamengo já recusou uma proposta. O Flamengo hoje, a Europa tá olhando, tipo assim, porra, é importante a gente analisar também. o futebol, é, tipo, que foi Eu não vim falar do Vinícius Júnior, porque o Vinícius Júnior, porra, é, é, não precisa é nem é falar e tá no futebol espanhol. E o agora, é quase foi pro City, né? Por causa da parada Não, deve ir. Deve ir no meio do ano. Eu tenho a teoria que foi o. O West Ham que inventou aquilo. Bora <laughs> botar assim. Melô transferência. tá Washington. jogando que Ufa! Que, que o. Ó, mano, genial isso aí. Flamengo, quando tinha um jogador muito bom. chegando no final, o Real Madrid quer é, levar. Inventa pode. Inventa. Aqui, ó. Tô vendo a suspeita, deixa pesquisando, deixa investigando seis vezes. Olha Moniz, mano. O Moniz tá bem. Ah, é, o Moniz, Fula, pô. Mano. Tá muito bem. É. Tá inventando o um gol todo do jogo. Direto. Pô, o Cebolinha flamenguista. Pichu! Acha que o Chola tá pronto pra subir? Ah, o Cebolinha é muito bom, ele, ele troca lá o Cebol... era, lá. Tá pronto. Cebolinha, <laughs> ele precisa amadurecer mais, o Chola. <laughs> o, o Chola, Chola, Chola tá precisa estar tá mais amadurecido <laughs> pra poder de... subir. <laughs> é, tem que encorpar mais. Pra poder estar tá pronto. O é, Tchola tem que crescer. O Tchola, é. o Tchola vai, crescer, vai que crescer. O Fábio Júnior. Pessoal, tem que lembrar de Vinícius Júnior. Esse lance de Negrebinha é negócio de hater que não conseguiu ser claro, jogador. Claro. Ainda mais num gigante como o Flamengo. Não, mas o Pitch mandou bem demais. Esse, esse, esse programa lá da época. Foi preconceituoso com o moleque pra pra caraca. Cita, Eu acho que irmão. foi pô. de mármore. Mas... Cara... Porque o Neguebinha, nada contra o, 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 é. o Negueba, mas porque o pessoal também tinha muita, bem menos, mas tinha muita expectativa no Negeba, ele não foi tão bem, e aí o pessoal tá falando Neguebinha no sentido pejorativo. É. Cara. Não com o jogador, mas no sentido pejorativo com quem ganha um apelido. Poxa, escroto isso, né? Cara? Tipo assim, moleque é negro, correu, é, é um neguebinho. É, é, é isso, a gente é sabe isso, que é isso. é isso. A realidade Pô, é É isso aí, mano. A realidade aqui, é essa. Aqui não tem essa realidade parada, é. não. Aqui é, é isso mesmo. Ó, antes de falar do Fla-Flu, a gente recebeu a informação que tem clubes interessados no Clayton. zagueiro da base, outro O Flamengo. Tem o Fabrício Bruto tá para seleção, o Léo Pereira, com o Léo, Léo Ortiz, Davi Luiz. E o, o, o Cleiton é um zagueiro canhoto, alto, forte. Alguns clubes do futebol brasileiro não revelaram os nomes. Chegou a proposta para o Marcos Braz, ele confirma isso, pelo Cleiton. Clubes da Série A, Campeonato Brasileiro. E poderia ser contratado nessa janela agora de 1 de abril, dia 19. Acha uma boa o Flamengo emprestar ele para ele ganhar experiência? Ou com o Davi Luiz, que é um cara com a idade avançada, o Flamengo sempre tendo um jogador convocado. Cara, o Flamengo tem três zagueiros que pode ser convocado. O Fabrício foi convocado. Muita gente pediu o Léo Pereira convocado. E o cá. Léo Ortiz era... no RB também era um cara que, é, que era sendo, sendo cotado. Acha besteira o Flamengo? O Marcos vai falou que até negocia. Mas venda. É venda. E Emprestar, ele não empresta, ainda mais futebol brasileiro. É não, por aí? Por aí. Eu acho. Agora sim. Pra mim, empresta. Boa. O jogador que você que citou, o Rodrigo Muniz. Como é que foi o processo de amadurecimento do, do Rodrigo Muniz até ele se tornar o jogador que ele está sendo hoje pelo FUR? O Flamengo tinha no elenco o Pedro e o Gabigol duelando com um bom momento, Eu os dois pagando gols. Não ia jogar Independentemente nunca. disso, um ou outro era convocado, às vezes até os, os dois. Sem dúvida. Quando é. os dois começou a se firmar muito é que ele voltou, mas o Flamengo tinha liberado e emprestado ele para o Curitiba. Curitiba, Foi. Tava na Série A naquele e, momento. E aí o Rogério Ceni pede ele de volta, ele volta muito mais encorpado, mais, mais maduro, inteligente também ali, né? Não Campeonato burro, carioca né, de mas mas 2021. De Sim, Foi. exatamente. Ele volta, faz aquela bela campanha ali e tudo mais é vendido. Carioca. é vendido ao Furran. e o Furra o empréstimo ao Middlesbrough, Pro da Middles. segunda divisão inglesa, Bora. onde ele tem mais sequência. Na vai. época, o titular era o Mitrovic, que hoje tá no Rilau, do Jorge Jesus. E aí ele fica lá durante uma temporada, se eu não me engano, volta e, e aí começa a ter mais oportunidade e está amadurecido para jogar no Furran. Então é um processo, alguns jogadores precisam disso. Você vai revelar um jogador que vai chegar jogando e vai voar só que cara tem, tem outros jogadores que eles, é, é, eles se desenvolvem com o tempo e o caso do Muniz foi é, assim. isso é A verdade ele é muito boa. mas então, você lembra que ele voltou rápido né tipo assim emprestou e não esperou nem chegar no final do contrato pedindo de volta não assim mas A ele do Muniz Muniz você tá falando? é mas o Muniz jogou um pouco lá no Curitiba e fez uns golzinhos, pegou Aí um pegaram ganho. de volta o exato o Flamengo o o pediu um. é mas entende que ele foi para um outro clube, começou a jogar mais, a ter mais oportunidade, conviver com outras pessoas. Esse é o processo não, isso é de amadurecimento. Mesmo. Eu acho que o Cleiton tem potencial é para ser vendido. É, é bom é o... jogador. Para mim, o Cleiton, ele pode jogar em canhoto, inclusive, canhoto, inclusive, canhoto ali, difícil, zagueiro rápido, canhoto. Ser uma opção Bem e, de repente, até brigar por vaga. Assim como o Natan, que é o outro que eu ia citar, poderia estar brigando por vaga também. Sim, senhor. É, a gente até esqueceu de o que Nathan, O Natan o o é menos jogador que o Pablo? Não. Não mesmo. Não, o Natan, que é o, o Natan do Napoli? É, Não. É menos jogador mais que o Papa. Nem o Natan jogava no Flamengo. Hoje, hoje. E, negócio, e quando jogava, sempre jogava sempre bem. Sempre jogava Não bem era assim que falhou toda hora. Não, sempre jogava Mas é melhor jogava. que o Pablo, tinha tava valendo? Ele erros de garoto. Nossa, o Pablo tá no dobro do Botafogo. Exatamente. Né? Ele... tem erros de senhor. <laughs> ele hoje, ele hoje joga menos que o Davi Luiz. Hoje, o Davi Luiz de hoje não joga. Ele é melhor mesmo Luiz é. hoje. Uhum. Sabe? Você poderia contar com ele no elenco, se você tivesse feito um processo de amadurecimento. O próprio Otávio mas o, Flam... Exato. Lá, Mas o Flamengo esco... é, opta e escolhe por vender os seus atletas da base e contratar jogadores já prontos. Porque não quer passar por esse processo. Ou, ou não, vê, não vê isso como, como é, uma estratégia viável, enfim. Uhum. É, e aí prefere só vender é. e contratar. Eu discordo completamente. Prontos. Porque uma coisa é você botar o garoto e ele no primeiro momento ali se atrapalhar e tal. você falar, é, realmente não tá pronto. Quando você bota um garoto e ele mostra que veio, tipo assim, uhum. você quantos jogadores entraram naquele Palmeiras e Flamengo lá, cara? É, a zaga foi Otávio, foi Otávio e Noga? E Noga Otávio, e Nat... é. Otávio e Natan, eu acho. Eu não lembro agora, mas o Otávio jogou. Foi Otávio, foi Noga Pô, o meio campo é que foi o meio campo e equilibrado. né o Richard né, que entrou foi... bem, todo mundo jogou legal. Ele, o Richard entrou de lateral externa. que jogo. é melhor teste do que enfrentar o Palmeiras? O Allianz, né? Assim. Tipo ó Era o Hugo no gol. Era. Na lateral direita, eu não vou lembrar agora. Na zaga, acho que era Otávio e Noga na direita, eu não lembro também. Eu sei que o Richard, o Richard entrou é, ali. Aí jogou depois, aquele aquele direita. maluco que foi pro, que era do Madureira, o Bala, jogou Bala, Isso, jogou o Lincoln. Jogou bem caramba, o meio-campo que foi, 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 foi bem equilibrado, foi Thiago Maia, e e Isso, é verdade. E o Pedro na frente. Aí tinha uma espinha dorsal Sim. bacana, né, meio-campo, porra. Thiago Maia, e Arrasca A zaga foi bem demais, tirou tudo. É, e tinha o Pedro lá. E, a, a, os ponteiros foram foi Lincoln e Guilherme Bala. Bala, é. Então é isso, Você bota barro. o garoto, ele responde, não tem por não tentar de novo. E respondeu de novo. De novo, de novo, de novo. Mas, o, o Xande, eu, eu vou falar um negócio. Só isso, eu, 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 eu concordo muito contigo em relação a não emprestar o jogador, porque o Davi tá com a idade avançada. Muitas pessoas dizem que ele não tá se sentindo tão confortável, que está recebendo poucas oportunidades. Com e com a chegada do Ortiz, agora a tendência é ter menos uhum. chances ainda. Porque o Campeonato Brasileiro vai chegar, irmão. É um pega para capar é um Os jogos mais importantes: Copa do Brasil, Libertadores. Tem muitos jogos, ele vai jogar. Vai jogar. Mas, assim, tem um salário alto e muita gente tá falando que o Davi pode sair no meio do ano. Eu não sei, eu tenho minhas dúvidas. Acho que o Davi vai encerrar o ciclo dele no Flamengo eu no final tô achando. do ano. Eu até com a presença do Tite. A não sei que o é um arábia saudita, E, cara, eu, sabe, e Pitch, eu também concordo com você, que seria muito bom até para o Flamengo. Seja, seria benéfico para você é, valorizar o seu ativo para justamente o, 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 o Nerd. Como você falou, quando for fazer uma venda futura, ele está ele valorizado. Ele é bem. Só que o que, que acontece? Aí, por que, que eu concordo um pouco mais com o, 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 o Nerd? Cara, eu vejo o Flamengo com potencial. Se o Flamengo tiver com, com esse nível que tá a zaga, com esse nível que tá a zaga... Com mais a chegada do Ortiz, não é impossível perder dois zagueiros pra seleção, Senhor. não, irmão. Ainda mais Até que é o Dorival. Né? E é o véio. Dorival que tem um carinho especial. Acaba tendo um carinho especial. Cara, pra você ter noção Flamengo. como é que o Dorival tá muito mais é, é, em relação à meritocracia. A zaga titular era Léo Pereira e Davi Luiz com o Dorival. A reserva era Pablo e Fabrício. Ele convocou é. o Fabrício. É, tá, e não tá convocou voando. o Léo, que foi um cara importantíssimo. Ele ali, ele encaixa o Flamengo com o Léo, ele banca o Léo de titular ao lado do Davi e coloca o Pedro ao lado do Gabi quando perde o Bruno Henrique. Então foram mudanças importantes importante e ele foi campeão da Copa do Brasil e Libertadores assim. Então, assim, o Léo Pereira tá na melhor fase da carreira. O Léo Ortiz tava voando no Bragantino. Fabrício o Fabrício, também. muito bem. Então, acho que se você empresta ali o Cleiton por exemplo, e você tem só o Davi, que o Rodrigo aposentou praticamente, que ele não joga. Saiu do Flamengo. Eu, eu nesse momento, eu não emprestaria o um pouco. O pessoal chama ele de Bahia, mas eu não emprestaria o Cleiton Agora, se o Flamengo tivesse... Pelo amor de Deus, né? Não fique chateado com o que eu falar. tivesse o Pablo ali, que o Cleiton é melhor que o Pablo, e entendesse por esse ser jovem, pagar ganhar a experiência? Beleza. Eu ainda acho que nesse momento, com a possível saída do Davi, eu tenho certeza que o Cleiton vai jogar muito mais minutos e partidas na próxima temporada então é por isso acho até que o não, por aí, essa é só chance, é só um né? exemplo tá por isso eu tô é, não supondo. tem não tem regra não dá, dá para saber o que vai acontecer eu né tô, eu tô Mas... supondo acho até por isso que o Brasil o Spindel o próprio Landim o pessoal vai dar uma travada na saída do Cleiton que é bom jogador rápido sim, canhoto bom, como o Nerd falou bom zagueiro canhoto. diferenciado é difícil você achar um canhoto assim ele é rápido sim, né irmão sim, sim, ele sim. é muito rápido é alto forte. Magro, forte e é difícil ter um cara alto forte e rápido é, é. Ele tem valências interessantes. Então, o Flamengo disse que até negocia, mas só se virar o Graças a Deus fora. o Flamengo tá bem em todas as posições, exceto na lateral direita. que tu acha? É... Acho. lateral <laughs> direita é um... O Vegetta mudou de opinião. Falou <laughs> que... Grande decepção, Wesley. <laughs> eu conversei com o Vegeta. O Vegetta é, o, ah. é o... Gente boa demais. Ele tava aqui Conheço ontem. parceiro. O Aí o Vegeta falou, sabe? pô, cara, eu me decepcionei com o Wesley, que eu era um cara que admirava ele, defendia ele, agora não tem como defender. Não tem como. Mas é o que ele falou também, moleque novo. Essa parada, pode ser. O também. Rodinei, lembra o Rodinei no Flamengo como Entru... ele terminou jogando naquele tipo, tava numa... jogando o, auge. o Tá bem fino. lá no Olimpiado, então, então, tá, tá voando. E quantos anos a gente xingou o Rodinei? Vamos entrou, falar a verdade. Ele entrou é. numa rabuda também, é. É. Aí, gente, velho. E quando pô. ele entrou, ele entrou bem, mano. Esse que é o problema que ele entrou bem e Mas já deixou Mas acontece. A Às caindo. vezes ele jovem, ser... como o Pitty falou. Jovem, favor. ele falou certo. O Flamengo, pô, o Flamengo tinha que contratar um lateral que tomasse ele a lateral direito, tipo assim, sou eu. Tipo um Vinha, um Ailton Lucas na direita, sabe? Um cara bom. Um... Que é o sonho de todo o torcedor Rubinoco Montreal né? É. Tá. O melhor. Nunca vem, O, nunca me... vem. o, o melhor. O pessoal mandou o time do Flamengo contra o Palmeiras. O pessoal é fantástico. Eu fui buscar já aqui já... também. É? Eu peguei o, aqui. O, o, Valdi... o, o Vladimir Santana já, já até pegou a ficha técnica. Legal. Legal. Vai. Mas é, se quer falar, pode falar. É o Hugo Souza, João Lucas, Natão Otávio, João Ramon. Lucas. Isso aí. Hum, Tiago Maia, Gerson, Guilherme Bala, Arrascaeta, Lincoln e Pedro. É isso aí. Então a gente esqueceu os laterais que na é. esquerda foi o Ramon. Que hoje está no Cuiabá, chegou a ser negociado com o próprio Olympiacos, uhum. emprestado ao RB. E na direita o João Lucas, que pegou Cuiabá, é. Bangu, verdade. era do Bangu, veio pro Flamengo, era o terceiro lateral direito na época. Verdade. E os jogadores. Que entraram Richard Rios, Lázaro e o Yuri Oliveira. O técnico bem. era o Jordi Guerreiro, porque acho que o, aquele maluco tava. O, o Domi, né? O Domi. Tava com O Domi estava também com aquela Cucuvi... doença lá. Ah, desculpa. É o Jordi que tava lá na frente. <laughs> Esqueci que não pode ser esse cara. É, eles, eles é. Que, é fala, às vezes fala, normal. O, aquele jogo foi 1 a 1 e o Flamengo só não ganhou por um peido, né? É, por um peido. O Flamengo, verdade. O Flamengo verdade. Perdeu jogou um bem demais. Teve chance. Foi um O Flamengo jogou muito bem. É verdade. Bem. Mas a gente falando aqui que o Lohan e o, e o Alassian deveriam subir, que são de estádio. Vamos aguardar o Snow Brother. Já que a gente falou de sub-20, falamos de mercado da bola. Vamos falar agora rapidamente do fla cara. Grande uhum. confronto. É, o bicho vai pegar. O, <laughs> o Nerd, o Fernando Diniz está pensando em botar o mesmo meio-campo que botou no último jogo. formação com o Felipe Melo. Informação de hoje, uhum. do Sentimento Tricolor. né? Acho que é o canal que é muito bem informado. Felipe Melo não vai jogar também. Sentiu uma lesão, ele já não tá correndo, ele correu do jogo. O pessoal tá, é. tá sacaneando ele. Ruf, é ruim pro ruf. Flamengo. Rufi, Rufi. É ruim pro Flamengo? Porque eu prefiro, como o Flamenguês, que <laughs> joga os lentões lá, com certeza. Os mais velhos, é, eu Vou acho... analisar. Cara, a própria torcida do Fluminense. Três reclama. desfalques na zaga. É. Thiago Santos expulso. Ah, Marlon lesionado. É, é verdade. Marlon lesionado, tava e agora o Felipe Melo. Então, no lugar é. do Thiago é. Santos barra Marlon. E esse Thiago Santos tava jogando bem. Joga o Manuel. No lugar do Felipe Melo, é a dúvida é entre ele colocar o Renato Augusto no meio e recuar o André, que volta e que estava expulso, uhum. ou colocar o Antônio Carlos. Então, tem chance dele de recuar o André para a zaga para fazer a zaga com o Manuel, que é mais lento. que já o Diniz falei, gosta disso. A bela bunda, né? É, Pesado o é, bagulho é, André e Manuel e fazer um meio-campo com o Renato Augusto e ganso. Sem contar Ai. que perde qualidade de passe, né, é. Manuel? Porque o Diniz gosta de sair jogando ali, a chance porra. dele errar a saída é muito grande. Fábio Manuel. Se o Diniz tomar a trauletada do Flamengo, o pessoal tá falando em demissão de Diniz. Cara, ah, impressionante. Ah, e, é, e não é. Ah, e não, é, ah, não, é não, não é maluquice, não. Tá a torcida falando de do, futebol brasileiro. Eu já vi os comentários da torcida é. do Flamengo. Claro que, realmente, pra diretoria não vai fazer isso. É. Mas independente de alguns tricolores. Sei olha não, os hein? comentários das postagens. Tem que sair, tá vivendo. É o mesmo que a gente viveu do Flamengo, que ele é, Tá montado se, na Libertadores, rapaz, tá vivendo de. E é, vai começar Pega isso comentário de agosto de 2022, fora Pulgar, Gá, Bagre. Sim, pô, mas tu é um termômetro. Se é. tu, é. tu for pegar é. o torcedor, irmão. Mas é um termômetro. É um termômetro. Amado. pessoal a... falando, juro, pelo amor de Deus, não fala que o Manuel é o nome de português, não, porque o último que você falou é isso verdade. do Santos. É pô, é o verdade. Joaquim fez o gol da vitória que eu sacanei uh. o Joaquim que foi jogar nada, pô. O nome Nos de padeiro, o cara falou: pegou. Beto, o do Santos invadiu o Instagram. Aqui, moleque, Sério, aqui, pô, porra, E aí, ô, o é narigudo, da porra? Não é possível que o Flamengo não vai ganhar do Santos, pô. Os caras tem na zaga Assembleia Padaria. Messias e Joaquim. Porra, o Sul do, do Santos invadiu meu Instagram. eu Caralho, Júlio. Ainda bem que só chegaram o Júlio, mexendo. Linguarudo. Olha li Ali, li barudo, é naribudo, porra, de Linguarudo é narigudo, porra. A gente da porra. porra, assim. porra. Da porta. assim. Fala agora, é, porra. Aquele é mojo, valeu. Ah, vou falar o que, cara? O leque-leque. leque-leque, porra, é. porra, meu irmão. De Eu, Malbec. Não, Malbec é brasileiro. Malbec não. O, o, Ma, o, Ma, o Manuel. <laughs> é, é, o Manuel é brasileirão, hein? É. Irmão. Pô, carioca. Porra. Tá não, mas é. O Fluminense, cara, a torcida do Fluminense. Vou falar um pouco do Fluminense depois do Flamengo a gente fala aí que. A torcida do Fluminense reclama muito do. Tem mais velhos da teimosia. temosia é normal, gente. Todo treinador tem teimosia. Não sei o que acontece na cabeça. estava falando disso. <laughs> eles criam as paradas e eles vão naquilo até ser demitido. Mano. Às vezes eles vão... Yeah. Podia mudar, mas não muda. Eles vão até ser demitido. Parece que eles têm isso, né? Eu vou vencer assim. Se eu não for pra vencer assim, eu não vou vencer. Sabe? Eles falam isso. O treinador Cara. tem isso. O Diniz tem isso. Ele é meio teimoso. Porra. Meio e meio o torcedor do fluminense? O, Dini... o Senna era meio assim também. Pra caraca, E o grande muito, problema muito, do, do torcedor f... é, é tricolor nesse momento é que a grama do vizinho tá verdinha, né? É. A grama Sim. do vizinho Do vizinho tá verdinho Não toma gol Melhorou o futebol tá Ganhou bem. o mas 2x0 Mas eles Os caras são libertadores Bicampeão, recopa mas tem um... início de ano pô, não cara, Libertadores muito cagados. Esse é, início de é ano favorita, não Foi bonito ah, Foi bonito Eu ah, do porra. boca, né ah, tudo bem, Boca-Maracanã, né? beleza, Boca-Maracanã emblemático, Louro pra... Pivete metendo gol, não mané. Não, mata, mata, o segundo é gol, parece muito. Não, sobre o estádio, isso aí tanto né? faz, mata, é, eu mata, eu é mata, apesar de o Maracanã. Fica um abraço com o Valencia, com o Renê, é. com o Cudê, mas é mata-mata, filho. É, o o Valência na cara do gol. O Ele argentino júnior foi fado no Maracanã. Esse do argentino foi o pior jogo do Fluminense, foi o pior de todos. O Argentino Júnior jogando pra cacete, o Maracanã, o cara mesmo o cara, foi garfado. Foi um ridículo. né? Que era pra cacete do André, né? Que detalhe, quando não é pra ser, não é pra ser. O é, né? um goleiro assim, saiu machucado, é, expulso. Acho, Samuel cara, Xavier é isso, foi meter o gol é lá na é casa isso. do cacete. A gente, dois tá, gols, 2019, irmão. 2019. Contra o é, MLM, jogo. Quando é pra ser, é, é porra. É, é, é. O Renê andando pra bater o pênalti, até quem é teu, irmão. Chamou Deus na hora, não tem como, porra. Momento dos momentos que eu mais rezinha em futebol foi esse aí, Tá bom, mano. É? É? Eu ajudo, meu Deus. Deus. Pelo amor de <laughs> Deus. É a última vez que eu vou te pedir. Eu fiz assim. Nunca eu eu te pedi não, nada. Ajuda. Quando o Renê caminhou, eu falei, não, não, não pode perder nada. nas oitavas de novo. Não, amor, eu já tava chegando no que... JJ. Eu falei, caralho, cara. tá maluco. Eu já tava puto com o Rafinha de meio de campo, cara. Então, meu irmão, quando é eu Era, É loucura, loucura ali. Quando é pra O Flamengo capengando lá com o Paulo Souza e na Libertadores invicto, pô. Quando é pra ser, amigo, não tem jeito, é, cara. É, não, é. Tem é. Jeito, não tem jeito, não tem Mas jeito, Júlio. Mas ele ainda conseguiu empatar o último jogo, não foi? Porque foi, foi. Deu foi. raiva no Maracanã. Foi que foi, que no que tajé, foi contra o Tajeres. Foi, 2 a 2 Ah, quando fala Paulo Souza, Vitor Pereira e o Sampaoli, é dos caras que eu não quero Dá, dá nem... até um desgaste, ah. né, irmão? Mexe, é. mexe Uó, comigo. Eu vi uma página de futebol... <laughs> o Mendes, sou que... ateu e posso confirmar isso. <risos> <risos> <laughs> não tem jeito, porra. Tá maluco. É o Renê batendo pé, não o avião caindo. <Todo risos> até Natel vira crente, mano. Puta que o Hoje em é dia, fantástica. é o Renê é dentro da área também. Todo mundo vê. Pô, ele tá a... metendo gol contra direto lá. Pô, mano, tá maluco. Porque ele é fraco, porra. E tinha muita gente falando, nossa, perdemos o Renê, um grande lateral. Eu falei, olha agora, a gente tem vinha e Arthur Lucas. É, Pô, é, é, cara. É, qualidade é, do carai. caralho. Tem que gastar os 30. Tá feliz 30. com o é. Thiago Maia do Pinta também? Vai fazer uma parceria tá com o Renê? Meu Deus do céu. Tá contigo. Putz, Grilo, tá louco. O rei do passe pra trás e o Renê Ai, é, é o rei do, do gol contra. O rei de entregar que a jogador do, também. Jogadores ruins. Vamos lá, ó. Provável escalação do Fluminense. Fábio, Guga, Manuel... E aí tem a é, grande dúvida, né? O André deve ser o dupla de zaga ou o Antônio Carlos. E na lateral esquerda, Diogo Barbosa ou Marcelo. Não está garantido o Diogo Barbosa. Titular. Bem provável o Diogo Barbosa. É, bem, bem provável. Meio campo, Martinelli, aí André ou o Renato Augusto, que aí o André iria para a zaga, né? Com o Paulo Henrique Ganso. Na frente tem uma dúvida também. Não tá garantido, não. Ele voltou de lesão. Douglas Costa pode ganhar a vaga do Keno. John Arias na direita e Germán Cano. Esse deve ser o time do técnico Fernando Diniz. Flamengo, sem nenhuma novidade, um time que começa até a alegrar a torcida, né? No sentido de a torcida já saber a escalação do Flamengo de quais é salteadas, né? É legal. Rossi, Varela, Fabrício, Léo e Ayrton Lucas, mantido ainda como titular. O Vinha tem entrado muito bem, mas o Ayrton... É o um Tite, né? Vai... É, o, eu acho adorando. que ao longo, ao longo do, da temporada, Tô parado, o Vinha vai terminar como titular. Rapaz, a primeira suspensão, é uma lesãozinha muscular que o Ayrton tiver... Três, quatro jogos, jogos acho, ausentes. E eu já acho que a briga vai ser boa até o final do ano. Como vai tentar superar outro, vai ficar. É, isso é, Nossa. Bom. Nossa. é boa. Assim que é bom. E, e o Aí tu era, do... Do... E o Ayrton o Ayrton era dúvida, né? Ele tomou uma pancada no joelho, ainda tentou voltar no jogo. É. No... Mas aí. Foi o que tu falou. É. Não, porra, posso sair não, professor. Sair Tô bem. Não, Três não, minutos, porra, rodaram... tá bem, né? Que ele nem foi cortado nem nada é, então, ele era dúvida, mas ele vai pro jogo. A princípio, na né? informação dos colegas confirmando que ele deve ser, inclusive, o titular. No meio-campo, o Pulgar também, que saiu lesionado. Não sei se vocês perceberam, eu não tinha percebido isso. É, o Alan tava no banco. Quem entrou no lugar do pulgar contra o Fluminense foi o Igor Jesus. É, o Igor dá. Jesus já deixou claro que passou o Alan. É. O Tite já deixou claro isso. Hum. Então o pulgar também, que era a dúvida. Mas se Alan vai ter que suar muito pra, pra, vai. Pra, vai. pra poder jogar Mas e, e é Mas fa... né? é, é bom, né? Você é acabou é bom, de falar é. com o lateral, é. irmão. É bom, é bom. Se o cara não qui... Se ele não quiser, irmão, vai ralar. Para que é um dinheiro. É. é. Mas é a vida, acontece. Investimento é. Né? é assim mesmo. Pulgar boa. dela cruz arrasca. Luiz Araújo, Cebola e Pedro, time titular do Flamengo, tem nem que discutir. É Técnico Tite, que é deve isso. ter a volta de Wesley e Gabigol como opções no banco de reservas. Não jogaram no primeiro confronto. E as dúvidas aí, Tom Lucas e Pulgar, também devem ser confirmadas. Não só confirmadas para relacionados, como também ser titular. Flamengo muito forte, Pichu E aí eu queria que você falasse um pouquinho da... O que, que você acha que vai acontecer? O Fluminense vai ter que ir para cima. E aí quando o Fluminense ataca o Flamengo e cede espaço, o Flamengo também é perigoso. Tá nascendo o a com o Diniz, né? É, total, né? 2x0 é, de vantagem pro Flamengo. O Diniz tem que tirar essa vantagem sem tomar gol. É muito difícil. O que é, é, tá sendo muito complicado é, conseguir fazer isso com o time do Tite, sólido defensivamente. É. O, só para reforçar, Júlio, o Fluminense não conseguiu finalizar no gol na última partida. Ah, não. Não né? dar Finalizou um chute na direção do, do gol. gol. Finalizou ali um chute pra fora, mas. Sem chute. O, o Rossi, literalmente, não fez absolutamente quase nada. A não ser um mergulho completamente <laughs> fora de neve. Parece. Caraca! <laughs> parece que ah, tem uma nada, falha, sujar tá no uniforme. Pra trabalhar um pouquinho, pô. É, Exatamente. Sujar o uniforme, né? Chegar em casa... amor. Pô, cheguei do trabalho com esse uniforme? Não, é aqui, Tá sujo aqui, ó. É o um mergulho. Tem que ser Tem um amigo que faz conteúdo também, o Fonsequinha. Aham. Uh -huh. Você conhece ele? Sei, ele sei, fala. É. Ele sempre faz um vídeo vídeos de muito maneiro. Aí ele fala: o Ross tem que explicar pra mulher dele. O que, que ele tava fazendo? Tá sujo, sim, irmão. Exatamente, pô, que, pô. Chega em casa, você assim, tava no jogo mesmo. Não tá suado. Nem não aparece tá... na câmera, que a câmera não chega. <laughs> Caraca, é verdade. Ele fala ali, irmão, tô ali. Não, não tá não. Não tá você... não. O Flamengo tá jogando sem goleiro. Mentira! <laughs> o cara, o Flamengo. Toma quase nenhum chute a gol, tanto que apesar dele não tomar gol, falando que seu time que menos sofreu gol, tomou um gol do Carlinhos, não foi? Cara, nem era o Flamengo com o só Tite tomou o, o Flamengo do Tite, Nerd. Tomou só um amistoso, gol né? só do Orlando City. E irmão. é não amistoso, jogo oficial, não, nem gol né? É, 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 é. foi uma amistosa é. oficial, mas assim, jogo pra valer de campeonato não toma gol. Não né? tomou. Então. É. Ele não pode nem entrar na lista dos melhores goleiros, porque tu não sabe se ele é o melhor goleiro. Não foi testado. Exatamente. É, é o Léo Jardim do Vasco que toma mais chute agora. o pizza amarra naquela fotinha. Chuta agora aí, porra. Eu Leo tenho essa foto. Abrir. novo, te mandar. Ah, eu guardei. chuta eu guardei, agora é, porra. Léo Ortiz, Fabrício, Léo Pereira, chuta essa porra agora aí, porra. Só jogando bom, filho. A bola nem chega, cara. O Varela melhorou muito e a gente vai fazer um quem é quem rápido aqui. É, ó. melhorou, mas melhor... fica ainda quem, é limitado. Né? Cara, mas deu uma evoluída, né? É bom, é que ele tava uma íngua. Verdade. Pô, cara de seleção, não é possível que, né? Mas é. melhorou bastante. O é. Tite conseguiu. Não, melhorou. Cara, melhorou. É, o, é, o, é a melhor versão do Varela, que não é a melhor do mundo, é, com os técnicos que lá sim, passaram. Sim, Dorival. É. O, o que eu falo? Depois do Dorival, quem chegou foi o, o Vitor, Vitor Pereira, Pereira. É tipo se eu ficar de Sampaoli, cama uma semana e esses... levantar. Tá melhor fisicamente em uma semana. Sim, pô. É isso. É. <laughs> Vamos lá, então, rápido aqui no Ken. Quem, é. quem tem algum superchat pra gente polir? que tem. Tem dois, né? O, o, o Snow Brother. Vamos lá, ó. O Carlos Souza. Júlio Pichu e Nerd, às vezes tem técnico que não escala determinado jogador por vaidade e égua. Sim, é, concorda? claro, é isso. Concorda? Concordo. Tem aquele acontece ego. Acontece muito, acontece. De... Muito. Teimosia, ego, Sim. muita coisa. Ego tem, tem demais. O, né? Abel, o Abel com o Arrascaeta. Foi um pouco disso? O jogador que eu não pedi. Abel com Braga? Com certeza. É, si acho que foi. Ele não pediu, porra, cara Falar que não pediu. Ele não pediu muita quem? Gente. o Bruno, Abel, O Abel falou que não pediu o Bruno Henrique? Quem? Bruno Henrique hum. e o... E o eu... Cabigô Rascaeta. Eu... Não, o e o Rascaeta. Cabigô é. e o Rascaeta. Qual é, irmão? Qual <laughs> é? A gente falar? Que eu tenho de. Que amarelo, eu tenho, é, aí. Foi tô nem aí. A tá? ignorância que eu tenho de é raiva desse senhor é brincadeira. Eu também não gosto, não. A ignorância às vezes é uma é Que maluco seu é tá, E é não, é, não é nem por causa do, dele lá no Fluminense ter falado do Flamengo. Isso mimado. aí é zoeira. Tô nem aí. Ele não deveria fazer, que eu acho que ele é o institucional, não dá fazer. Foi pro Vasco, assim, foi pro Vasco, falou besteira. Mas também. é muito. Cara, um cara dessa idade não tem a sabedoria não, de parar de falar essas bobagens, mano. Ó, o. Qual é Olha, olha o nickname do, do superchat, o próximo. É o vigésimo superchat dele aqui no é YouTube. Mesmo. Machão de Tanguinha, <laughs> mais conhecido como Picho. Olha lá. A amiga, qual é, machão de Tanguinha. A vagabunda é muito fera nesse chat. Eu amo essa porra. Amigos, o Felipe Melo, o Femelo. Pô, qual é a. Qual é? Femelo. Femelo. Qual é a machona? Paulista. Fe, Paulista? O Femelo. Fe, Paulista é Fernanda, que é assim, né? O, feio, o mar É, o Femelo sentiu e não vai jogar. Exames constataram que ele sentiu que vai dar merda. <laughs> sentiu, sentiu que vai dar merda. Peidou na farofa. é, irmão, pessoal mas uma zoada agora, pô. Igual é. de rufi-rufi, não sei o quê. É, irmão, bem-vindo. Ele gosta disso, né? Te mandei aí de novo. Mandou, tem a foto o, aí? O, o Melio, Enquanto a, a gente faz ele o que? Quem, quem ele solta aqui? Fábio Rossi. Hum, vai, vai nesse. Vamos que que é. de novo. Isso é polêmico, né, cara? É, é. polêmico. Fábio Rossi. Qual é? O Varela Pequenininho. <laughs> Muito bom, moleque. Os caras é grandão, mané. lá. Os caras é grandão, moleque. Não, e ainda agora não botaram o Fabrício. É esquecendo lá, não, o Fabrício. O Weiss falando, chuta a ora aí, Rodebo. <laughs> chuta agora, filha da puta. Chuta a ora, irmão. <laughs> o Varela pequenininho muito bom, Varela. Muito, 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 muito bom. Esse MZ é o melhor cara. emprego do mundo no momento. Puta tá que tá um pariu, muito bom, muito bom. Aí o pessoal tá rindo aqui, o Eric Guimarães tá rindo pra caramba. Muito bom. Pô, o Varela é pequenininho é bom demais. Ó, vamos lá. Fábio, sem não vacina não. Fábio ou Rossi? Fábio. Sem clubismo. Fábio. Fábio. Porque o Fábio é testado, pô. É, é testado. O testado. E o Rossi tá... tem, e o acho tem falhado... falhado nos últimos jogos, hein? Mas, porra, vou te falar. Se não mas o fosse... Rossi ninguém chuta pro gol, pô. Mas se não fosse é ótimo, o Fábio. Quero que siga assim. Se não fosse o Fábio, era lanhada de 5-6, não sábado era, passado. Era, mas era. Mas ele era. tem dado umas falhas assim, é... nos últimos jogos. Aquele gol do próprio Cebolinha mesmo, ele sim, deu, sim, deu um. Com deu um. Deu joelho, um... Deu uma, deu uma vacilada. É, lateral direito, Guga ou Varela? Varela. Varela. Muito ruim os dois, Varela. <risos> se <laughs> fosse Samuel Xavier. Não, é o menos leg. pior. Não, se fosse Samuel Xavier, Samuel, Samuel Xavier. Pitch ou Guga? Pitch. Eu acho o Guga fraquíssimo. Júlio ou Guga? Pô, mas Júlio. eu sou o cara tá maluco. Nerd cara. ou Google? Não, lateral não dá, nerd. não sei nem como posicionar de lateral. Você é avante, Google, mas pô. você é melhor que o Google. Ah, é, né? é <laughs> nerd. Vamos de nerd, vamos de nerd. Ó, oh. oh, Fabrício Bruno ou Manuel? Há necessidade pô, não? Fabrício Bruno, isso aí né? Fabrício Bruno. É... Antônio Carlos. Carolino. Carolina. Carolino. Ah, esquece. Carolino, porra, tá maluco. Tá maluco Se fosse o Léo Ortiz. Azar do Flamengo, esquece. Davi Luiz ou Antônio Carlos? Davi Luiz. Cleiton, Antônio Carlos, o um empate até que o Cleiton. Não sei não. É. é. Mas, mas olha lá. Eu não lá, sei, hein. olha não, lá. Olha lá. Zaga hein. do Flamengo, não tem como. Ele é Lateral esse, esquerdo. Ayrton Lucas ou Diogo Barbosa? Pô, Ayrton Lucas. Com a perna só. Pô, mas os caras estão falando que tem o melhor elenco do Rio, pô? Não. O Diogo Barbosa? Não. É. Que mas quem fala isso é clubista louco, não, não tem não, como. É, e aquele cara lá da. aquele cara que era da Globo agora também assiste o setorista do Inter, pô? Alan Patrick ou o Arrasca ali. Patrick, meu irmão. Ah, clubista, né, cara? É. Sem Meio subir. campo. Er... Aí é bom, hein? É. Eric Pulgar ou André? Caralho, essa daí Não, é Não, se duela vira. De... Se vira. Quem é que vai responder primeiro Fala tu primeiro. <risos> <risos> se vira. Ai, meu queridinho. Galera André, do chat é aí, ó. Vambora é, votar no votar para Brício Bruno e Manuel é mole. Vota aí, vou porra, falar, André o pulgar. Falar, vou falar, o pulgar tá voando, mas eu acho que o André tem mais valência ali, mais forte. mais o André. Eu acho o André mais jogador, eu acho, mas o pulgar cara. É é eu, um... eu não esquece. sei, cara. O eu pulgar, acho... pulgar é, é mais completo do Se que o André. Se fosse o de La Cruz é. ainda tinha como Mas, mas eu, não eu não acho vai... o André mais refinado, mas o André mano. É um jogador é mais, mais forte novo do que o mais Pulgar novo, também. Mais ah, é bem mais novo. E Ele é melhor defensivamente. Eu acho o André marcando melhor que o pulgar. Pega mais. Mas os X vídeos que ele mandou. O melhor time que eu vi do Flamengo não tinha caçador não, filho. É verdade. Não, eu Era sei. Claro, Mas o, o, o André, André, o André assim. mas, mas o André, digo assim, ele não é um caçadorzão, mas é. também sabe você tá jogando Não, joga demais. Mas vou te falar, a, bem, a bem. bola que o pulgar dá pro Cebolinha é X vídeo. O pulgar cara. bate falta cabeceia, x é. é, Pênalti. É, o gol, é por isso é, que a, tá a gente. Tá equilibradão, tá equilibradão tá é. aqui. Mas eu acho que... isso, cara, é muito difícil. Caraca, ele. É. A Libertadores. O perfil Libertadores botou o pulgar. Então a gente dá prioridade a Libertadores. Pra eu não ser muito clubista, eu vou ficar com o André. Mas o Pulgar é mais completo. E a, a... gente entende quem botar é, o Pulgar. Sim, claro. óbvio, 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 óbvio. Caraca, é muito difícil, mano. O próximo. Essa merece essa enquete. Essa merece enquete, né? Porra, Isnova, pique é contigo, irmão. Ó, encerra a enquete aí, é, tão tá bonitinha lá. Pô, o Pulgar e. Mano, encerra a enquete? Eu, eu amo encerra futebol enquete, do Pulgar, mano. amo, do mano. Do... amo do... futebol eu... do Pulgar. E abre essa eu não sou muito fã muito nenhum dos quem dois, é não. Sim, fã de eu falar, caralho. Agora, o próximo que vai vir, são dois. Ou Pulgar. O próximo oh, que vai vir do Flamengo aí, eu sabe, sou fã há muito tempo. Sabe quem libertou a gente Caralho, do Thiago é Maia? Não, sim, sim, o não super. gosto muito dele. É. Se você tem... não, E o Igor Jesus você... também surgiu bem. Se você gosta do Roberto Drummond, que gravou aquele áudio e o Rogério Senna saiu, você... Ó, eu um amo esse cara também. aí. Tinha Quanto que... que deu a enquete lá do outro? Encerrou. Esse cara tinha que ter emprego no Flamengo vitalício. O cara ama o clube, pô. É. Esquece. Ó, 75% é, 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 eram favoráveis, são favoráveis, perdão. Há uma possível contratação dos caras. Tá? E aí já abriu uma enquete com o Pulgar com 77%. Eu amo, tô sabendo. É, não tem como, vai ganhar. É, irmão. A gente já, já tem é 80, 80 tec, votos. É. 10 a beleza é, é que é empate é. técnico, né? a gente não, tá escolhendo eu... um por escolher. É. O empate é técnico empate... tá acontecendo. 77 dois... é, a 23. Libradeiro. <laughs> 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 Porra, Dela Cruz <laughs> ou Martinelli? Dela, Della Cruz. Pula! Aí ah, como diria grande João Guilherme. Ah, Depois do Arrasca Ita, da Arrascaeta, o Cruz é o melhor jogador do ano. Paulo Henrique Ganso, assim. mais Renato Augusto vou, vou e a Arrascaeta. Pode ir embora, vou embora. Não. Qualquer um aí com a Arrasca, você vai botar a Arrasca agora na próxima? É, agora, quem, é Não, eu tô Arrasca. botando Paulo Henrique Ganso mais Renato Augusto, os dois. Pode o botar dois. qualquer um aí. A é. Arrasca. Arrasca. John Ares ou Luiz Araújo? John Ares, Ares John Sem Ares. pensar duas vezes. Quer ele João no Flamengo? Pô, é pra... Esse aí é fenômeno. Joga a mãe, joga Boa, muito. Quando o Flamengo descobriu esse cara, hein, mano? Tem que porra. Pagou acho que 500 mil dólares. 500, 500 mil é dólares. É tipo Foi um Pablo Mari, né? é tipo um Mari, né? 500, porra, sim. Tipo um Pablo Mari, né? O cara hoje é titular absoluto da temporada, Não, muito bom. é Everton Cebolinha ou Queno mais Douglas Costa? Cebola. Cebola. Pô, cebola tá em grande fase, mano. Tá, tá, quem diria? Cara, que isso, meu? 81% pulgar, mano. Pedro. <laughs> Agora, duelo, ah, foi mal. Duelo também, duelo também Pô, é mas é um duelo difícil é, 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 Germã é, é. ou Pedro Guilherme? Poderia ter uma dúvida no passado. Esse ano, pelas fases dos jogadores, é, é o Pedro. Pô, tá bem, né Tô contigo. Tá aqui, ó. Porra, tô aí, contigo. Pedro. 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 Mas Pedro. Mas o canto, tipo assim, cara, é. É, não é mas, cara, muito é, no pode dar mole. Só que o é, Pedro é, é mais bom. alto, mais novo. Ele é mais jogador. Né? Mais jogador, mais completo. É mais jogador. Se fosse comprar assim, ia dar cara, um eu acho que a parada é nem completo porque assim. O desgraçado do cano, finaliza em qualquer certo, lugar. É. Ele é bom Porque de cabeça, lugar é bom a perna direita, é bom a perna esquerda. E tem mais 70% de. Mas de é mais velho. velho. É, isso aí, isso aí. Tipo conta. assim, não conta tá muito. tão bem esse assim, Alessandro. Não Os tá dois não coisas. são fodas nos pênaltis. Não são muito, é. É, mas eu vou de Pedro. Pedro, Pedro. Tite ou Fernando Diniz? Tite, pô. Tite. Ah, a imprensa acha que é o Fernando Diniz. Mais Tite mais perguntar. perguntar. É, Tite, Tite. Não tem comparação, não. Até o Fernando Diniz acha Tite, Pode perguntar pra não, hein? É? Sei não, ele é pé, ele é marrento. É? Ele é uma porra. Ele é maluco, não. ele fala, já vi ele falando? Vai ele me é meter. maluco. Não, moleque, olho, olho, aqui olho, olho. falando. olho, mec, piscando meu pra mim. E arrotando assim. O que que ele tem? Meu mano irmão, o Navarro. Tá possuído, ele, né? Como é que ele arrota? Pode ver fica... É, moleque, tem um. Eu arroto ele com... com. Era tal gosto pra sair tocando. Não quero que é, toque aqui, até o final do jogo. Na zaga, não pode Faz pra... uma força <laughs> do caralho. Meu irmão, o Navarro imitando ele é do céu. Ele é vermelhão, mano. Eu assim, que isso? Acho que ele tem aquele negócio, né? Que a. É. Gabigol ou John Chique. Kennedy? É tipo um tique, né? Deve, deve ser. Quem? Ah, Gabigol, Gabigol ou John de... Kennedy. Ah, para. Se bem que o momento dos dois nem foi é bom, né? For, for nenhum um dos dois hoje, tá no bom momento. Hoje. Né? John Kennedy. Hoje, John Kennedy. É. Mais, Ó, mais jovem. Dos... É, sim. Mas nenhum dos dois tá no bom momento. Né? Os dois não fizeram nada nesse ano. É, jeito. mas assim, Agora... é, o John Kennedy também tá com essa marca de já ganhou a Libertadores, gol. Copa também, for, é Carioca. Se for pro Libertadores, eu vou de Gabigol. Agora você é um pouquinho clubista. Se já decidiu um, outro já decidiu Bruxal. Mas duas. beleza, o jogo tá apertado. Precisando colocar um atacante pra decidir. Hoje. Eu tô falando porque o Gabigol é decisivo. Ah não, para decidir hoje. Mas o John Kennedy também é? Eu vou de Gabigol. A última decisão ele pisou na bola, vou ter que ir com o John Kennedy. Eu, John eu Kennedy. vou de Gabigol, vou de Gabigol. O pessoal falou que há necessidade, Gabriel, John Kennedy, tá, tá disputado. Agora essa, essas, essas polêmicas. É isso, Só A enquete tá ah, equilibrou muito. 220 bom. votos, jogo é jogo 222 bom. votos. É igual, é igual quando você vai ver relógio. o relógio. que elas têm? Não, são 3 e 5 e 10 segundos. 11. 12. 13. Ó, oh, 228. Novo, Rino. É. 228 votos. Tá, tá equilibrado, 79% pro lugar, 21% André. Eu acho que o André. <risos> <risos> Falei pra ele. Jogador com muita valência. <laughs> Placar do jogo. 2x0 hum, de novo, Flamengo. 3x0, Flamengo. Que isso, Picho? Ah, o, o, o Diniz ele vai ter que sair Parabéns jogo, pro Parabéns pro Fernando Diniz, vai fazer um gol no Flamengo. 3x1, um, Flamengo. Pô, tu falou isso de novo. Eu vou ter que é fazer o É, meu placar um mesmo de, corte de confiança. Contigo. A galera vai achar que vai ser VT, mano. Tu tá marrendo. Mesmo Já não, no outro, você falou 2x0. Então não é o mesmo quarto. Mas você falou que o Flamengo ia tomar um gol. Não, ah, eu matei, falei, não. Mate... não recorde do Rossi. Ficou de. Ao vivo. O maluco do Gol te mandou, ele é. ficou de jeito. É, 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 é. Manda bem demais. Eu, bem, eu bem. queria ver a cara do Mauro César nesse momento, né? O Mauro César não fez esse jogo, não. Ah, o fez. Fez. Fez, fez Ele é o comentário do Flamengo no Gol. Que, aliás, vou te falar uma coisa, todo respeito. Olha, polêmica. Eu não gosto do Mauro César falar várias besteiras, mas ele comenta bem o jogo. Eu, tipo ah, ele é bom, comenta. Entende de Flamengo, entende de futebol, comenta legal. Agora, os outros comentaristas dos outros clubes do Goat lá, meu amigo, joguei jogadores. Tem que botar um jornalista é, mais geral. Grande jogador, diferença, né? Tem que botar é um que jornalista. O maior é equilibrado, um... é é né? Pô, porque os caras, não é que o, é o Gumo sabe de futebol, o Leandro Ávila não sabe de futebol, não é isso? Pô, sabe mais cheiro. É, o Leandro Mas é uma... bom. O Leandro Ávila é bom. Mas outra coisa é falar. É a, é a posicionar. dinâmica de. Pô, o cara vezes fica meio assim, falando assim. Pô, o Mauro é muito assim, mano. Até o próprio torcedor solta, do clube né, aí fala assim: pô, não tá bom esse comentário. Cara, eu vi o Sorato, cara, falando na casa da TV, eu gostei de Sorato. Não, Sorato bom. Sorato é bom, bom mano. O Bebeto, Carlos Germano, bom não, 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 O Bebeto que machucou tá o o não, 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 não. Bebeto não dá nada. Bebeto nada, boa respeito é o Bebetinho. É, Bebeto é. Bebetinho foi lá no Bud Beach Resort, quase fez a final com a gente lá da AD Livetador. Gente boa pra caramba, Bebetinho. Eu tava vendo o jogo, foi Flamengo gente. O jogo não pinta, jogando nada, mas. Não. Eu traído para os flamenguistas de 50 anos. Eu acho que foi, que foi. Galera não Foi Flamengo, foi Flamengo e Boavista. Se eu não me engano, aquela bola na pequena área, o Pedro cabeceia para fora. Ah, foi pra Aí gol, o Bebeto, pô, o Pedro poderia ter tocado para o meio da área, que acho que era o Luiz Araújo que estava chegando para fazer o gol. Hum. Luiz. Porra, Bebeto. Você trovante vai fazer isso. Bebeto? Pô, ele era. Ele, Porra, ele Adorava fazer aquele é. aquela, aquela você, aquela... Ah. cara, aquela cara. Você você atacante goleador? Tá maluco. Porra, você ia tocar pro meio da área, pô, outro cara. Um Romário, o Tita pô, o cara, também. Pedindo, o Tita esse ano não, não tá pela ferro, graças a Deus. O Tita também é Nossa, O Tita é meu pai também deteste. Queria ser o Zico, Chico. Ele queria ser o Zico. Pô, o cara queria pra Copa disputar a vaga com o Zico. Porra, será que tita. entre eles esse papo? Um dia eu vou perguntar pro Zico na, na, na encolha. É, assim. É. Será que, acho que não, acho que não. Ele é amigo. O Zico não vai Zico. falar, né? Mas ele é amigo é. eles são tudo amigos daquela sei. época. matinha, pô. na época, Mas pô. Mas na época o que, que... Na época, o Tito saiu... O agora eu vou te saiu. falar uma coisa. A o diferença era dessa perna, galera dos pô. anos 80 pra depois dos jogadores que vieram de 90 pra frente essa galera dos anos 80 era muito maneira, Irmão, né, cara? Você falou é. um é. muito nisso aí. Você falou né, de dois jogadores que no final da década de 80, no início de 90, o Flamengo odiava. Depois, que é o Tito e o Bebeto. É verdade, foram, foi... Eu não peguei isso. porque tipo, E foi, um pra... foi um atrás do outro, irmão. Foi um atrás do outro. Tita saiu do Flamengo, foi pro Vasco. O Flamengo... Depois o Bebeto saiu. E depois o Bebeto. O Bebeto foi foda. A história do Bebeto ali foi. Foi, ele... foi Figo, Real Madrid, Barcelona. É, mas ele falou que. Barcelona. Mas eu já vi. Tipo assim, ele deve contar a parte dele. Mas com certeza a diretoria do Flamengo deu mole. Enfim. Ó, então a minha opinião é 3x1 de novo. Fala qualquer placar já que tu não liga pra futebol. Tu gosta mesmo é de iGame. 2x1 vamos... de novo. Porra, vocês estão Ó, então lacinho. o corte é o seguinte. Nerd, 2x0. 2x0, 2x0. Pitch, se Tu tá acertar essa porra. Eu tô, eu tô acerte. Se, se, se eu cravar, eu tô. Tá eu quero engoleado, mas vendo porra, o que eu não Porra, saiu 2x0 vem... acabou o jogo, porra. Corte do Pitch, dois minutos depois acabou o jogo. Foi muito rápido. <laughs> já tava na agulha, já, irmão. Maldoso. Maldoso. Maldoso, me maldoso. Me expôs. Ele já tem vários cortes, é, Já, é, já é, deixa pronto! Já deixo pro pronto, já deixo pronto. Aliás, eu ele falando: o Flamengo vai, to vai tomar lá. um gol pro Fluminense. Eu falei, não vai, o recorde do Ross. <laughs> Mas todo mundo deve imaginar. Agora vai tomar um gol. Sempre vai ter <laughs> isso. pra né? mim é 3x1. Ó, seguinte, pra finalizar, Nerd. Pô, queria te agradecer. Fala um pouquinho só do teu trabalho aí pra gente finalizar. Cara, tá voando no Instagram. Porra, muito maneiro. Pô, R$2,00 um, um prêmio misterioso. Porra, o cara tirou a foto do Vitima. Né? <laughs> 50 reais. Pô, 50 quanto um, um a mulher. prêmio misterioso. Vai ser o um bagulho, manina? Tá oferecendo 50? É. Né? então. Deu uma perna, mano. <laughs> Deu uma pena, mano, toma a tua foto. Porra! Perdeu a, a uma foto. Depois eu paguei uma cerveja pra ele. Ah, não, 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 não. pô. Bota aquele latão de oito, um né? porra, Pra você chorar <laughs> com a tua foto. A tua porra. Aqui, ó. Seca com a foto. Eu vou fazer. Acho que eu vou fazer isso uma semana lá. Porra, fazer muito misterioso maneiro. misterioso com a foto do Vitinho. Pô, e aí, cara? Parabéns aí é, pelo trabalho Obrigado, Obrigado cara, por valeu. ter aceitado. Sei que é tua correria. Pô, muito bacana, fico muito feliz de ter participado aqui, você é um cara que eu gosto muito, admiro o teu trabalho. Valeu, mano. E fala um pouquinho da tua rede lá, que tá voando, né? São, é, são dois Instagram são, né? São, são. Agora, não, é, são quatro redes sociais, né? Boa, Meu, Tudo pode de falar, Instagram, TikTok, Uai, do Nerd Go Oficial, que é só futebol. Né? Tudo focando em futebol. E não só Flamengo, Nerd não. Nerd Oficial. Nerd Go Oficial. Ah, ó, tá lá, tá lá. Arroba Nerd Oficial. Nerd Oficial. Alexander Barros. E tem o de Barros Oficial, né? Que aí é só entretenimento. Aí eu é sou só eu, <laughs> eu, eu sou maluco, eu sou maluco. Eu sempre quis fazer entretenimento. E futebol dá pra fazer. Eu até adoro, que eu Dá, faz. pô. Tenta né? Mas só que... Galera, gosta quando é uma coisa mais assim, pesquisa, um negócio mais assim do clubista, assim. O pessoal gosta mais disso. Muito legal. Infelizmente ou felizmente, é a característica da rede social. E eu queria só de entretenimento, falar nada de futebol, que é o chão de barros oficial. E também. Muito maneiro. Cara. 11 de dezembro eu comecei a postar esse conteúdo. O TikTok tá chegando Falei, a 260 mil. O Instagram tá batendo 163 mil. Esse, esse outro. Muito é. maneiro. Instagram e. Instagram, TikTok, com a é? YouTube. Me acha lá, Nerd Oficial, futebol e chama tá de barulho. Instagram e, e, e TikTok tá voando. É, tá voando, graças maneiro, a Deus, mano. E aí velho. tamo nas ruas fazendo conteúdo aí, pegando os <laughs> outros surpresas, presente <risos> misterioso. <risos> é, complete a <risos> música. <risos> <já> <risos> <viu>? ah, <laughs> complete a <laughs> música, Eu tô Eu a tô música leg, é bom demais. É bom demais, É bom demais. Eu sou o leque, moleque. Aí os caras me deixam no vácuo. Eu fico com o cara assim, ó. Pô, mas também chegou com a MC Lobisomem, essa específica, hein? Pô, é MC Lobisomem, bobão. Só pra pensar, Sabe agora essa mando Eu, eu mando um do assim, Maraca fico assim, ó. Eu, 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 de... eu, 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 de... eu fico essa cara uh -huh. de. Eu fico com essa <laughs> cara de. leque-leque, isso é muito bom. Mano. Pô, teve um dia muito que a mulher meteu a mão no, no celular assim no câmera filmando. Cara, que filme. fica falei, calma, colega. Só apagar, não precisa ficar nervosa, é na ah, tem, tem, pessoal coisa... às vezes. Cara. Ah, é, mano. Tem. Em Copacabana, na praia, final de semana, tá lá tem que estar feliz, irmão. Quem tem essa chance de estar em Copacabana passeando sábado, tomando água de coco? Pô, aí tá nervoso, nervoso Pichô, rapidinho lá de papo, né? Obrigado mais uma Exatamente. vez na sexta-feira. CEO da Deezer, é comentarista, é produtora, é, tá assim, narrador, 200 jogador, profissões. <laughs> tem jeito. É, ontem tivemos o Vitor Canido, um, um papo excelente. Uma Falou vi. sobre o 3 na área, aquela polêmica lá com, é... com o Fui Então Caramba. se inscreva lá, De Papo Podcast. Os cortes também daqui a pouco estão saindo. Vai deixando o like lá em todos os vídeos também, que colabora muito com o nosso trabalho. Meu e moleque. me segue lá, Opitch, que tem um videozinho que eu fiz hoje, hoje de entretenimento. O NerdGo falou. <laughs> Videozinho groselha de entretenimento, tenho certeza que vocês vão gostar. Até porque se, se, gosto, se né? sextou, tem gosto que ter muito. entretenimento. Tem que, que não ter entretenimento, velho. Ó, Galera, obrigado. Então siga lá o Robopitch, siga o NerdGo, siga as redes sociais do NerdGo, siga o De Papo Podcast, siga também aqui a RubroNil. Se você não deixou seu like, se inscreva, deixa o like. Enquete encerrada: 80% pulgar. 20%, por André. Sem clubismo. Sem clubismo. <laughs> Zero. O certo era 50 e A gente volta segunda-feira para falar tudo sobre esse confronto de amanhã, vinte horas horário de Brasília. Saindo daqui agora, tem um corte muito, ma muito maneiro no, no Acima de Tudo Rubro Negro. Né? Isso. Saindo daqui, encerrando a live, todo mundo que tá aqui, ó, vai ser redirecionado pro Acima de Tudo Rubro Negro. Já chega lá, ó, vim pelo Julião, vim pela Rubro já deixa o seu like, já vai se inscrevendo. Valeu? Tamo junto, forte abraço. Sextou. Ó, suba as letrinhas que não existem. Tamo junto, valeu.